mensagem, cola no Oh, que. Counter-Strike, Grenade, GTA, Need for Speed. Aqui, achei. Download. Deixa eu compartilhar. Abrir com errar, não, extrair aqui. Entrar lá, tira. Mandar lá no grupo. Calvão, olha lá. Ixi. Vai nessa. Coitado. Salve. Falei, Mitsuki, falei, perder eu. Calvinho. Caralho, pergunta com mobilidade. Deixa eu fechar com o Strike. Fecha aqui o Chrome. E aí, baixou, pronto. Deixa eu entrar aqui pelo card mais fácil. Eu pensei que eu já não sei lá. Isso, Lazão MR. Deixa eu ver o carregador da economia. Vai até que horas? 3 horas no máximo. Trabalhar, acordar cedo amanhã. Aí. Mano, deixa eu entrar pelo PC aqui, mano. Deixa eu mandar o link do quarto. Postado hoje. E aí? Tu e Kawan? Tu e Kawan contra o Yu Hat. Vamos? Qual? Que marcas aí? Não sei. Da Polo? Polo é minha. Polo vermelho é minha. Polo branco é minha também. É. Bora, mano? Eu queria entrar com o chefe lá pra. Chefe não, com o rato paranguinho hoje. Nós vai um de 10, aí depois nós vai um de 5. 5, 5. Hoje 10 de novo, que eu tô com 20. Vai. Criar meus jogos. Entrar em 2. Mano, vou pegar uma coisa aqui, ó. Clarence da 2x. Tá ligado, pai. Eu tô moscando, velho. Ctrl P. Aqui, tá? Ctrl P, deixa eu entrar pro meu outro. Vida, noite tá, tô vendo só que tu ainda. É, merda, e eu que eu peguei o PCzinho aqui, mano, pra ver se ele ficar sem o meu, tá ligado? Deu pra pegar o monte também. Também tava fudido lá, tá queimado e o cara comprou. Peguei um PCzinho aqui, só pra mim não ficar sem, mano. Olha os jogos que eu já baixei aqui já. Já baixei Counter-Strike, Granny, Need for Speed 2, Underground 2 e GTA San Andreas, mano.
Deixa eu colocar tudo aqui agora. Vou fazer explodir essa máquina. Bom jeito. É lógico, mano. What's that? Deixa eu conectar uma flecha aqui, mano. Ah, não, tá conectado já. Caralho. Faz tudo isso hoje, nem vi. Tá, não. Tá, né? Mudei a ciência hoje, mano. Vamos ver se Que vai ser isso tô, acabou. menina, ainda. Deixa o like aí, rapaziada. Trancado comigo aqui. Caralho, mano. Como tá analógico, mano? Entrada. Prova de Sim, mano, nossa, muito. Mano, eu sou muito burro, mano. Credo, deixa eu mano. mandar aqui. Caralho, mano! Se não me engano, se não me abandonar, é só por você. É, tela o homem, tá. Nossa, eu tenho três contas aqui no Discord, velho. Uns três, quatro mil. Caralho, Deixa eu ver se eu doideira, não tô. faz nada. Doideira, Deixa eu doideira, ligar em cadê, grupo. cadê? Olha lá, vou fingir que vou ruxar, ele já vai parar de. Eu tô usando na escola, mano. Sim. Mask. É, mas sabe adicionar alguém aqui, mano? Pelo Discord? Não. Sem mexer em nada de Discord. Adicionar um amigo, achei aqui já, mano. Deixa eu ver meu usuário. Hashtag. Hashtag. Se não me engano, não. Mano, sempre volta com mochila. Que bagulho zoado, mano. Chato demais, velho. Boa noite. Opa. Boa noite. Quem é, mano? Pronto, se você tinha enviado. Verdade. De chefe. Sei lá, lá, mano. sei lá. Hoje nós tava em, eu tava em call de tarde com ele falou que tava mal. Foi que vai vir jogar. Triste. Por quê? O quê? Menos sei. Aí, mano, vê se você escuta minha voz aí, mano. Deixa eu botar aqui pelo celularzinho. Esperar o rato. Essa E aí, roupinha aqui também é braba, oi. Me dá carga aí, mano. No PC aqui, velho. Tô no PC aqui, mano. Me dá carga, eu tô no, na call da música lá, velho.
Dá pra puxar ele? Dei cargo já, quer que eu Não. puxo? É, vê se dá pra puxar aí, mano. Se não vai bugar aí. Alô? Nossa, fala só por um, mano. Tá muito ruim. Deixa eu Tá, trocar de fone aqui, então. não Deixa eu tá pegar não, uma. tá bom. Tá alto. Tem certeza? Tá alto, mas aqui tá abafado, parece um banheiro. Pra mim tá bom. Ah, aqui eu toco um pouco. Pra Parece abaixar um um banheiro. pouco. Pode ver. Tá. Essa É. roupinha aqui é a minha segunda, tá? Tenho duas roupinhas pra jogar. Ou é essa ou aquela? Muito postado já, já começou a postadinho. Dezão. Eita, mano, que barulho. É, passou um lotão aqui agora não, já. Deixa eu abaixar aqui. Como que eu acho a voz aqui? Ah, achei! Cara sabe que não, mas como que eu Oi. Esse era pra. Dá pra? Tá bom. Esse dá pra. Caramba, eu tô com muita, né, tropa? Tá grudando demais. Que isso, Aí, merda, assim, 7x. 7x é embaçado. Deixa o like na live lá, mano. não, fica carregando não, Luiz. Acho que é o meu, calma aí. Fecha e abre a transmissão de novo. Jogar sério, velho. Vai passar, fecha e abre de novo a transmissão aí. Deixa eu... Pera aí. Nossa, tá, Tony, nessa aqui, tô, mas... Mas ainda é, mano. PCzinho aqui não é bom, não, mano. Me enganei. Não, mas eu tô sem tênis. Oi? Notebook. Eu... Você não é, mano? Oi, teu, que nojo. Cozinhei na Boston. Fui. Não, fala bobeira. Vocês não estão sentindo. Vocês não estão sentindo mesmo. Deixa eu entrar na call de novo aqui. Não peidei. Pensando na mortal, então, Gorgeta.
Nossa vibe, nosso beijo combinou. Aí, mano, tá ficando aí, ó. Oi. Mano, você. Confirma aqui, mano. Você clica lá. Amanhã, Tá aberto aqui no meu, ó. calma. Calma, Aparece pai, que aplicativos e tela. não tá aparecendo transmissão não, fez. Você nem tá transmitindo. Não, eu tô ligado, mas aqui, tipo, quando aparece por também tela, aparece aplicativos e tela. Bota em telas. Aí você compartilha tudo. Vídeos mais suaves. Esse aí, o cara de 15 Tem tá sala aí? Vocês têm sala aí? Eu tinha, mas gastei uma mano, hoje de tarde. Eu tinha uma, até de tarde. certo. Esse tá ruim aí, mano. Vai. Não consigo ver mais não. Tô vendo? Ih, cara, aqui vem galera. Quê? Qual, que nem tiver speed aquele ali. Oi? Qual é aquele ninja ali? Foi igual. Hoje passa um Discord que tem vários bagulhos feitos. Olha, aquela ali que eu tinha te falado aquela vez lá, ó. Deixa eu. Lembra que eu tava falando que eu tinha 16 GB, mas que não tinha lá, ó. Eu tenho 4 GB, mas só tenho 3,66 utilizável. Não pode usar o resto. 400, tipo, MB de. Eu não posso usar o resto, é que não tem necessidade. Ué, eu tenho 32, eu uso os 4, 5, máximo, às Não, vezes 20. mas o teu lá tá 33 utilizável ou só tá, tipo, pouco? Só tá 17 utilizável. Nada a ver isso aí. Se precisar dos 32, vai usar os 32. Se não precisar, vai usar o que precisa só. Isso que eu tô falando. Não, vagabundo. Nossa vibe, nosso beijo continuou. Perdoa por tudo. Oito. Eu não posso abrir muita coisa. É, a gente percebeu. A gente percebeu, né, menino? Tava falando grego. Nossa, mano, olha aí, peguei que deu muito teu. Tomar no cu, mano. Alessandro, Pato, Vini. Cadê a salinha? Sofre.
falar que me ama, se falar que ama, eu tô mentindo. Menina santista, focada em capacitar. Eita, tá novinha, eu já sofri por amor. Mas não sofro mais por... Dormindo, João. Ai, bati o dedo, suave, salve. E aí, Marx? Suave. Eu já sofri por amor. Agora rompe um monte de pisa. Salve, Alessandro. Salve, chefe. Só pra lá. Caçadinhos e bobo já comiso no camaleão. Meu calmante é bem bolado. Os nossos tem uns trocados. No iPhone, uns contatos. Na finada e na pernada. Vi quem tem tava do lado. Poste grande, apelando quatro. Hoje não passou chutado. Faz chuva, lost com o bico. Faz tão vivo, acondicionado. Cama da noite, me pede licor. Eu passo de jogo de vários sabor. Canela de... Ela arrasta. Link Discord? Não, mano. Posto Discord a gente joga postado ou quando for resenha com os moleques. Da tag, meu ídolo, né? Sei lá que ele foi. É, todo mundo me viu em barulho aí, mano. Ah, mano, aí não, vou mutar. Nossa, pegou. Quem é esse levada, cara que entrou barão. Aí, mano? Preciso saber quem é esse cara que entrou aí, senão vou tirar, mano. É eu, viado. Ah. Oi, você não tava doente, chefe? Chato chegar aí. Baixar os apostados. Ah, mano, tá travando demais, mano. Com suave. Tá fazendo live no TikTok? Tô nada, mano. Já era live no TikTok, pai. Não faço mais não. TikTok pesa demais, é? Pesa pra abril. Só por causa que pesa? Hã? Não. Claro, né? Aí.
velho. Ela vai chegar a passar de grupo. É, ficou melhor. Muita. Deixa eu aumentar a seis. Um nome ideia. Se é difícil pra você ver o mundo da mesma forma que eu vejo. Eu não sou um gênio, mas eu sou um cara. Calma. E aí, velho? Tá bom, velho. Jogar a bola. Como é que tá? A voz tá muito baixa, velho. Calma. Cheio de dor de cabeça, cheguei morto. Quê? Tava mal, ainda fui jogar a bola, velho. Cheio de dor de cabeça, cheguei morto. Saquei. Ai, ai, cadê o ratão? Ah, não, vai ter X4 postado, mano. Muito, muito, muito pouco. Eu acho que... Você é apostar, mas foi exemplo, eu mando o link no Discord lá. Eu acho que meu gelo não é bonito, que eu tenho preguiça de remar o braço, velho. Pra baixo. Ah, o copo. É, seu gelo é feio mesmo. Porque o Jin, a CC dele é autônomo, ele bota gelo rapidão, viado. É porque ele puxa pro lado, né? Você não puxa pro lado. Você faz o gelo só pra frente, aí é ridículo. Mas não é questão de não, meu, o gelo dele é rápido, cara. É rápido e pulado. Se fosse durão pra frente, ia ser feio também. Quem falou que seu gelo não é rápido? O chefe. Seu gelo é rápido pra aprilo, só é feio. Começar a apertar o D aí, ó, no, pra fazer gelo, o bagulho fica lindo. Mas você fala apertar o D na hora que eu deitar o cara e botar gelo? Não, você tem... É, na hora que... antes de você apertar no gelo, você tem que apertar o D. Aí já vai fazer o gelo puxando pro lado. Eu aperto o W, mano. Por isso que eu faço gelo no pé. Ah, acostumei. Meu gelo é apertando o W, só que aí tem um macetinho pra o cara colocar um pé, né? Não é só apertar o W e... Tem um macetinho. Tem um delayzinho, um leve delayzinho. Para de apertar. E é difícil pra você ver o mundo da mesma forma. Ai, meu Deus, cadê o rato? Ninguém tem sala aí, não? Meu Deus, cara. Calma. Calma. Oi. Sua peste, você tem autismo? Não entendi, chefe. Você tá colocando música na parada do Instagram, já dá pra falar, ó. A parada do Instagram subiu lá em cima. É que não tem o bagulho pra mim de música. De música. Música? Música, não tem. Não tem de música. Se é de vídeo pra você ver um mundo. Ah, agora tem. Forma que eu vi. Pela manhã. Minha vida é doido. Tchau, obrigado. Oh, te abraço. Ele tá baixo pra mim também. Ó,
alguma coisa aí. Pela mão. Que música é essa? Davi escuta áudio de WhatsApp e acha que é música, viado. É doido. Mano, zero foco, velho. Tem que fazer vídeo, velho. Cadê o rato? Peça ruimzinho hoje, né, Teo? Pra mim tá suave, viado. Pra mim o FPS hoje em 4x4 tava 220, 240. Sei lá, Teo. Liguei o PC agora, feio. Parece que a Cis tava com a tesoura, viado. Tô botando tudo. O rato. Bora. Acha aí, chefe. Ah, tô doente, viado, porra essa. Ei, boa, passei. Passou mesmo. Não, mas pera aí, velho, todo mundo tá doente agora, velho, ei, mano. É, eu passei. É, mas no meu caso, era a minha voz mudando, eu tô virando homem. Cara, enxerga. Falando sério, mano, minha voz não tá voltando nunca. Eu tava assim também, viado, papai, eu fico uma semana sem voz, viado. Para, mas eu não tô sem voz mais, minha voz voltou e ficou essa voz de galã de novela. Do dublador de filme. Bora, achei. Tchau, obrigado, forte abraço. Me ligou pela manhã. O menor me ligou pela manhã. Ok, o 2x2 primeiro. Tem o menor aí querendo perder 10zão aí, ó. Na Luiza.com. É, morreu mesmo. E aqui, calma. Ah, todos os vídeos. Ô chefe. Não tem dia que a sensação ela tá penando pra caralho, ela tá. Porra. Começou, só porque falei que ia jogar postado hoje, aí já começou a gastar. Ah, mano, ó. Não, já vou avisando já. Não, o rato tá ligado, tem dia que a ciência tá pipocando. Caralho, pô. A minha ciência, ela é muito alta. Mas ela não tem essa de ficar pinando toda hora, porque eu não. Não, chefe, tipo assim, não é que ela fica pinando toda hora. Tipo assim, às vezes, tipo, o jogo dá uma sensação de lag, tá ligado? Quando a ciência, tipo. Quando é FPS, coisa. Exatamente, só que o FPS ele tá bom, ele só tá com sensação de lag. O input lag tá alto, entendeu? Para, velho. Vocês botam. Cada dia que passa é um bagulho diferente, velho. Falou que ia jogar postado aí, mano. Maluco. Não, vou mostrar aqui, chefe. Se liga. Maluco. Não é possível isso, não, velho. Cadê o rato? Tô aqui. Escutou o que esse cara falou aí, mano? Escutei mesmo. Ah, velho. Você é doido, meu amigo. Edição não. Tá vendo aí? Acho que foi algum aí, chefe. Eu tava na fila de trailer, tô viajando. É, trailer não vira não. Mano, se caso aparecer 2x2 aí vocês. Vocês esperam, que eu acho que o Jack vai ir também. Nossa, mano, que cara nojento do cara, mano. Só peito. Essa é a roupa principal, né? Ah, obrigado. Forte abraço. Obrigado. Achei. Yo. Suave. Salve, molecote. E aí, Tavares. Vamos x2, calvo. Se não é desse 4x4 aí, né, vai x2. Só tem 13 salas só, vai ver. Suave. Bom, a gente jogou todo dia. Esse cara paga pra não jogar, meu ovo mesmo. Não, não tô falando dos caras não. Hum?
Dudes FF. O pão tá indoor mesmo, não vai ter sala pra ter apostado. Rato. Zão. Mandei. Ah, eu ia falar aqui. DJ Victor. Chat 5M. Vou casar aqui. Não, parceiro, hoje de tarde, né, velho? Cheguei do serviço do trampo. Pensei, nossa, velho, que vontade de jogar um Warzone. Pum, entrei lá. Três vitórias seguidas. Você tá doido? Quero curtir. Bola na frente dos Drake. Casa já hoje, velho. Chefe. Ô chefe. Chefe. Oi. Vai no gerenciador de tarefa aí. Vai em desempenho. Aperta na memória. 1.7 GB em cache. Você limpa o cache da memória, véi? Tá vendo ali, ó? Em cache, 1.7 GB. Debaixo desse. Debaixo desse, debaixo, debaixo. Tá vendo isso aí? É disponível, calma. Debaixo desse, eu falei em cache. Então, mas tem é como disponível. Limpar isso aí, porra. Eu limpo isso aí quando eu vou jogar. Fica levezinho. Que limpa sua peixe. Você já limpou aquilo ali uma vez? É aí, como é que limpa isso? Como é que limpa isso? Memória retenção. É um bagulho ponto bat que tem, só que eu quer que eu te mandei? Porque eu não sei o comando certo. É isso aqui, a memória reduz. Não, mas isso aí ele limpa a memória. Ele otimiza, é diferente. Quer ver? Vou te mandar aí. Manda aí que eu quero. Não tenho nada de PC essa porra. Mandei pro chefe. Criou. Mandei aí, Rato. Só executar com o administrador. Meu gerenciador de tarefa não tá abrindo, mano. Valeu. Merda, mano. Eu te juro, mano. Tá tirando, mano. Olha lá. Como que... Oxi. Mostra aí quanto é que tá o teu rato. Ô, véi. Hoje eu tava jogando Warzone, viado. Aí antes... Ué, por que o meu não tá abrindo, viado? Meu gerenciador de tarefa. Como que abre essa merda, mano? Tem outra opção de abrir, a não ser por escrevendo no Windows ali? Tem, gerenciador de tarefa mesmo. Eu tava jogando metade. Então, oh, meu Deus. 10 pontos pouco gigante. Ai, meu Deus, difícil. Agora né? O meu limpou, pô. O meu tava em... Tenta executar como administrador no bagulho lá. Manda esse bagulho pra mim também aí. E onde que abre essa merda, mano? Gerenciador de tabela é só apertar na barra de pesquisa aí, pô, embaixo. Eu dou botão direito na barra de pesquisa, gerenciador de tarefas. É, ô, eu não sei. Eu tô fazendo isso, cara. Não tá abrindo. Rato, o seu bagulho tava em 5, quanto chega? Tava em 6, 6. Agora tá 30 MB. Pra você ver, viado. Manda aí pra mim, manda aí pra mim. Já mandei. É o quê? Aí eu faço o quê, viado? Antes de eu jogar, é só dar botão direito e executar como administrador. Ah, tá. Ai, caramba. Igual aquele bagulho que eu te mandava. Se for algum vírus aqui, eu vou só atado te buscava. O meu caiu pra 60 MB. É, o meu também. O meu caiu pra 30 MB. Ô, Luiz, manda aí. O Luiz é mobile. Como que... É, mano. Tá, mas me ajuda a abrir o gerenciador de tarefa aqui, véi. Abre tela aí pra ver se tá falando. Me prazer, hein. Se... Ah, ele tá em live. Dois. De tarefas. Ah, agora foi. O cara já criou a sala aí já, viu? Tamo na sala. Eita, aqui. Poxa, só não tá eu na sala, velho. Que porra é essa? Memória. Oxi, a minha memória tá 636 de cachê. 22, 23 GB disponível. É giga que não gava mais, doido. Eu tô com 12 disponível aqui também. É só eu que tenho 8, pobre aqui. É, viado, esse papo é esse, chefe.
Mano, papo reto, viado. Mas O o dele chefe. roda liso, viado. Pelos clipes dele, não sei que porra ele Não, tem, papo não, mano. reto, viado. Ele tem a mesma configuração da minha e ele nem tem o Dual Channel ativado, viado. Tem a mesma configuração que eu de otimização. De otimização, de configuração do PC em si. É tudo meu ali. É, só não Eu tem não a sei doidinha. como é. Eu só não sei como é que ele não tem o Dual Channel ativado, porra. Isso ia ajudar pra caralho também, mano. Ai, Só não mano. tem a 2x. É, Aí. tem a 2x sim. Mano, a 2x é remada, viado. 2x é remada mesmo. Você pegar remada uma vez, filho. Você pode colocar qualquer sense. Eu sou prova viva. Tampas. Salve. Chamei. Boa sorte nesse 4x4. Aí, mano. Nem Suave. buguei FPS, o que porra é essa? Falta entrar Joga no mais Ultra. pra eu mesmo. Eita. Não. Igual Entrou eu. no outro, fodeu. Quando eu não. Mano. Tá bom avisando. Tô pagando. Nossa, mano. Apesar que o meu é suave, roda suave no Ultra. Mas só que eu não. Ah, sem se muda, mano. Ih, porra, meu pincel é uma bosta. Tô odiado. Vocês tudo tem configuração parecida, né? Tá lá atrás bugando o pix, né? Tá. Deteu na direita. Tem esquerda aqui, hein? Eu posso subir? Pode, sei lá. Tem um Ah, dentro. mano, qual foi? DT2, DT2, DT2. Dentro do Gapão, dentro do Gapão. Tem um base, tem um base. Calma. Oxe, eu morri pra onde, meu Deus do céu? Deixa eu finalizar o Na não. base. Vou tentar Oxe, pegar na duas base. costas aqui. Não é possível. Um tiro, um tiro. Muito peito, é um tiro, velho. Ai, aí cê moscou que sabe. Tá rilando um, calma. Vai rilando, vai rilando. First blood. Meu Deus, que cê está. Pensei que você ia fingir, cara. Meu Não, eu confio nos Deus moleques, não sabia nem que o cara tava, não. do céu. Os moleque o que, cara? Não tá. Não sabia nem que o cara tava, Não. não. Mano, Viado, você ia meu fingir, Deus. O cara tá te chamando de pateta agora, os dois, mano. viado. Viado, eu fiquei na escada, velho. Meu Deus. Deus, olha, mano, que Eu tenho três, mano. Eu Que tenho três. entregada, mano. Meu Deus do céu. Começou bonito. Começou lindo, mano. O time, né? Na real. Caraca! Não, eu desacreditei que ele ia ficar parado na frente do cara, velho. Mas você vai saber se o cara não tava mais lá no fundo. Calma, é só Sabia, pra não. fingir, calma. Dois comigo. Beleza. Tapa de sair eu. Vou passar então, segura. Vem, entra casa do meio. Dei dois capos nele e um tiro. Vai nele então, aí, os dois aí. Vou Ué, lá, dei rápido, peito pra prima, cara. Sem de vida, chefe, sem de vida. O cara vai quebrar meus dedos aqui, Calma, eu tô indo aí, ó. Recuei. Recuei, recuei, tô sem dedo. Derrubei um. Derrubei o que tava com arma. Os dois aqui, cerca, os dois cerca aqui. Tá. Tá de alma. Head down, skill on cooldown. Vou tá rushando aqui, ó. Porra. Ô, cover, chefe. Tá rushando aqui, ó. Deu nele, Boa. Ele vai passar, chefe, ele vai passar. Tendo 120 ele, velho. De costa matou Tá de gelo, chefe, tá de gelo. Já derrubei o da esquerda. Nossa, chefe. Ele e ele todo, velho. Ela tem Não, dei 15 nele. Need equipment. Dei 15 pra esquerda. Aí não é bom não, menino. Dei 15 nele, aí ele do nada. Dei 15 pra esquerda. Ué, falei pra esquerda, botei. Vai ficar no analógico ainda, calma ali. Ah não, foi mal. Esqueci. Passou alguém? Morreu, chato. Não vi, velho. Oxe, passou não, mano. Mas Calma, tá tem muito ali? cara aqui comigo, chefe. Vai querer passar agora, se pá. Vai querer passar agora, se pá. Tem um no container lá. Tem dois dentro do container ali. Não Esse tem container ali. Não tem debaixo O bagulho lá na frente, tá bom. Oxi, um base caiu, viado, no gás. Aham, tem um que tá off. Ah, então vamos aproveitar a Teve vantagem. Na partida passada. Tá dentro do container aqui. Frente. Caralho! Pinei. Tem um miadão no meu corpo aqui. Tá me deu peito esse. Ah, assim, mira na cara, eu puxei, mano. Meu Jesus.
Contou, Rato, contou. Vai rushar em mim, gente. Contou também, Rato. Rushei em dois. Derrubou. Perdeu um pouco. Ah, mano. Ué, os caras tá com a mesa dentro comigo? Não, só esse round agora. E provavelmente todos os outros. Se caiu, não tem como voltar, porque eu não volto quando eu caio. Caramba, que tosse seca, mano. Vai passar. Dentro do bagulho aí. Dois. Um recuou base, recuou. Dois. Comigo aqui. Correndo, vai, ó. Esse cara, ainda bem que ele é ruim. Errei rude. Vem cá, vem, sobe. 80 nesse aí. Dá um tiro aqui. Dá um tiro aqui dentro, dentro um tiro. Tô sem capacete, sem colete, sem capa. Tem que ir em cima um pouco. Boa. Falta um tiro, mano. Tá aí. Joga aí mesmo. Boa. Tem um ali dentro. Ah. Nossa, o cara... Mano. Um tiro, chefe. Ele é boa. Da direita. Ah, para de buscar os caras na base, já chega. Deixa os caras jogar um pouco, mano. Nós tá indo lá na base duas vezes já, né? Foi buscar os caras, mano. Deixa os caras errar. Eu não vou mais buscar, não. Vou jogar na boa agora, mano. Dá uma calma aí. Tá compensando não, pô. Nós tá indo na base, tá quatro junto, mano. Três. Né? Vira não. Vou dar uma parada aqui, dar uma nerdadinha agora, mano. Esperar os caras errar um pouco. Vira não, mano. Vai ficar os três ou quatro lá na base lá, mano. Gelo pra não morrer, né? Deu meio. Vai pular em mim. Eita! Ah, mano. Mata ele logo que dá pra salvar eu. Faz gelo, alguém faz gelo aqui. Quebra, tem que quebrar. Mano, mata logo esse cara, tropa. O cara tá solo aqui. Derrubei poste. Boa. Trazei. Mano, morri, tomei 10, velho. Pega pra aqui, já. Só tem aqui na minha frente, velho. Tem dois. O cara tá aqui ainda, cão. Não, deu uma recuada, rasguei. Joga nele, cuidado pra não ter base, rapaz. Boa contra o ar. Ai, que zica. Menos 100. Boa, só tem um parado, por onde é que a gente vem, chefe? Boa, amassaram. Mano, eu tomei... Eu acho que eu tomei 15k, te juro. Eu não tô com o reset ativado. Eu fiz o gelo na frente, o cara pulou botando, mano. Nem mil. Pegar remadinha. Aquele que viu nossa base tomou mil, coitado. Deu pena. O cara pulou no gelo. Mas pior que agora não foi nem eu. O cara que pulou botando mesmo, mano. Tá preso. Voltou o último, não foi mesmo? Voltou. Era esse cara que pulou botando aí em mim, mano. Vem cá pra lá. Boa. Quebra. Agora fecha. Acabou o bala. Menos dois jogando, cara. Só tem dois outros. Dei capa nele, chefe. Ai, tá bugando. Ah, tá aquele bug lá de correr, viado. Fudeu. Ah, mano. Dois aqui, qual chefe. Foi, cara? Dois comigo. Três comigo, decapinho. Ah, viado, tem mais dois, correr mais dois, lá, mano. E agora? Vai pegar duas costas, Rato. Vai pegar duas costas, Rato. Pô, mano, aí é sacanagem, viado. Não tô conseguindo correr, tá? Tem um comigo. Ah, mano. Ele vai correr. Tá comigo aqui, né? Tá comigo. Comigo aqui. 10. Decapa, um tiro aqui. Pulei aqui, rapaz. Derrubei aqui. Mano, não vai dar não. Vou jogar. Mano, que bugio. Mano, o cara lá não voltou, mano? Será que eu volto?
Não sei, velho. Vou riscar não, vou ficar só no analógico, quitou, opa. Não, mas o MR, eu acho que ele não quitou, MR, porque se ele tivesse caído totalmente, o bot teria pelo menos comprado alguma arma aqui pra frente, velho. Ele ficou parado, totalmente parado na base, velho. É, ele não caiu não, MR. Ele deve ter largado o PC ou o celular. Eu vou jogar perto de alguém, só a mira não muda não. Joga com o rato, velho, joga com o rato. Desculpa. Só vou ficar suave, vou ter que. Mano, aqui. É isso que eu falei pra você, acertar mesmo. É, só que o ruim foi. O bagulho é que você corre sem que. É, você sabe que não vai correr, mas você dá dessa. É, e pior quando você pula, velho. Aí você fica parado no ar, né? Mó ruim, mano. Tem capa não aqui? Não, deixa tomar da direita. Ah, tá aqui. Tá aqui no caminhão aqui, calma. Ah, tá, tinha lá pro esquerda, tô com. O MR tá salvando, velho. Pra quem, chefe? Vem! Sei lá, velho, esse aqui, velho, tá porra. Passa todo mundo, velho. Backup 1, já era, mano, eu sempre vou correr, mano. Triple kill. Vai ser osso. Eu sempre vou apertar. Todo mundo focado no garagem, velho, também lá da puta que pariu. Vai ficar base essa, mano. Vou ficar, mano. Tem que ficar parado aqui. Vou dar. Alguém tem algo? Não dá, né? Pior, o pior não é nem isso. O pior é que eu esqueço e vou correr, mano. É muito difícil jogar assim, mano. Calma. Vai pro direito aqui. Eu vou lá pra dois andares. Tenta ganhar, velho. Não vou perder, não. Ia, mano. Olha que bagulho. Ia, mano. É muito zoado jogar assim, mano. Ela tá me dando um tiro pelos bagulho. Tem um garagem. Calma aí, chefe. Tô gelando, tô encostando contigo. Balva só gelo que nós aí. Oi. Tem dois celeiros e um garagem. Deu bem um. Tomei capa, eu vou rilar. Tá, parei pra rilar também. Parei tá salvando agora. Relaxa, não vai acabar. Tô no meu. Não ajudei. Cadê o celeiro? Marquei o celeiro com vocês. Tem dois com celeiro. Três no celeiro, três no celeiro. Joga pra mim, calma. Ela não precisa afobar, não precisa afobar. Eu tenho um. Joguei pra turma. Só que dei capa 120. Né? Joga pra cá. O último tá no meu pé, o último tá no meu pé, relaxa. Dá pra salvar isso, ó, pra finalizar. Tá no gelo. Sai daí, calma. Tô esperando, calma. Vai pegar a costa de vocês, vai pegar a costa. Mano, não entrega, velho. Tá com eu no time, viado. Vem pra aqui, vem pra aqui, vem pra aqui, mano. Boa. Vem, vem, fazer gelo. Vem. Olha isso, que agonia, velho. Vai indo pra aí, chefe. Vai indo pra aí, chefe. Vem pro gelo aqui. Voltou, tô direito também. Suave. Mano, é muito ruim jogar assim, rato. Meu Deus. É horrível. Mano, Jesus. Por isso que eu quitei aquele dia três vezes, viado. Isso mesmo, tô nem aí, mano. Isso mesmo, mas tava tudo, foda-se. Dropa um AWP, hein, viado, quem tiver. Com, pede aí, pede aí. Aqui. Dropa aqui, dropa aqui. Só... Meu Deus do céu, mano. Não, não, viado. A sense não muda não, mano. Mas tipo. X4 até dá, mano. Mas esses dois é impossível jogar assim, velho. É, esses quatro dá mesmo. Esses dois ainda não tem nem condição. Meu boneco fica normal pra vocês? Não, né? Não. Ele fica aparecendo. Nem telando. Telando até aparece um pouquinho. Ele corre, mas fica lento. Quatro aqui. Três aqui no garagem. Tem um no fundão, viado. Ai. 60 de vida, 60 de vida. E dei menos 100. Muito. Muito. Caralho, mano, tô tomando atrás do gelo, viado. Ai, travou. Deu bem um. Deu outro. Boa. Calma, tô aqui, eu tô aqui. Finaliza, mano. Pode salvar, pode salvar. Dá pé, dá pé aqui, ó. First blood. Mano, não precisa entregar não, sempre joga pra minha mira. Tá travando muito no PC, velho, que isso. Deu no gelo aqui comigo ainda. Tô vendo. Ele vai querer passar, calma. Quando ele passar, não vai matar, ele precisa pular não. Eu ia trancar tem ele dois. Aí, não, mas tem dois, cara. Não precisa pular, não. Ah, ele... Ah, mano... Ele... Agora espera. Raja gelo. Quebra o gelo tudo. Quero. Vai lá. Não vai. Trancou com o chefe. Não. Vai morrer.
Preguei, foi mal. Decapa, um tiro. Contou um tiro, um tiro. Ela, um tiro, mano. Não dá, é que... Não dá, velho. Como vocês entregam assim, mano? Matou esse aí, o outro tá um tiro, ó. Qual, como que... Eu falei, não pula, me ouve, mano. Pra que vai pular no gás, mano? O cara tem que vir, cara. Tá vendo que eu tô com o PC, com o meu jogo zoado e quer jogar assim? Falei, segura, joga pra mim, mano. Ai, viado. Duas entregadas já, mano. Duas. Pois que perde, já era, mano. Aqui a falha. Bora, bora, passou. Dei 120 naquele doente, mano. Sorte que eu quis correr, mano. Não dá, eu não consigo, mano. É costume de atirar, correr pra dar 10, mano. Ih, olha meu boneco, mano. Os quatro aí, velho. Pulou aí, um sozinho. Pulou sozinho aqui, dá pra matar ele. Nem, vem nele, comigo. Nele. Vai nele. Ele tá sozinho, pô. Vem, mano. Menos 20. Dois comigo, dois comigo, dois comigo. Tranquei um. Tranquei um. Ah, mano. Tem comigo, tem que matar dois gelos, velho. Ô, velho, se tu mirar aqui em mim, você mata dois. Mano de costa, viado. Vai salvar no meu pé. O cara me trancou com dois, mano. Ah, aí lagou meu jogo. Agora lagou meu jogo, mano. 19 de ping, não sai gelo, sai nada. É tudo pra perder, meu. Ah, mano. Agora tela deu tela preta, meu jogo, mano. Aí, ó. Não compra nada. É tudo pra perder, mano. É incrível, mano. É incrível. Cara, ganhei x1 pro cara lá de Yaug, velho. Achei que ia. Voltou. Ia salvar esse round ainda. Mano, ah, eu tô com 16 de ping e lagado, mano. Ah, mosquito. Ah, mano, vamos aí, velho. Vamos perder isso aqui não, mano. Bora, tio. Caramba, eu tô com o bagulho largado, mano. É, mano. Olha lá, ó, tá vindo meio. Foca meio que nós vai. Quebra o gelo, mano. É, não sai gelo. Vai pegar a costa aí, pô. Dois. Joga com ele, calma. Joga com ele, viado. O cara vai virar nele. Sabia que ia morrer, eu só morro, viado. Tô tudo trancado ali, teu. Decap num aí marcado. Acaba de quanto? 35, tá vindo minhas costas aqui. Tô escutando, tá vindo meus corpos. Ele tava tranquilo. Ah, viado, parada, mano. Ah, mano, mas como qual far? Não vou falar nada, não. Pode ir, vai sair perdendo pra caralho. Horrível, mano. Um cara jogando, velho. Puta merda. Só mira, zero noção de jogo. Os caras ficando abertos igual o Mongoloid, mano. Por de Deus. Tremer se eu perder também. Entregando pra prela. O jogo, o meu jogo, mano. Ai, Jesus amado. Calma aí, velho. Esse é o PC aqui, Afrão. Ah, não, mano. Não dá. Pede revanche aí, mano. Perdi. Perdi pra cara ruim, mano. Senhor da glória. Se eu tô com um PC bom, duvido que nós perde. Duvido se eu tô com o meu jogo certo. Ai, travou. Eu ganhei um. Tudo que eu faço tá errado, velho. Minha mira não gruda, o cara me mata, o cara dá combadão, eu morro. Conseguindo correr. Liga aqui. De capa, um tiro aqui. Tem um cara lá que dá muito capa, mano. Mano, ah não. Um cara. E aí, Tashi? Suave. Ganhar essa revanche aí.
Toda vez vem com mochila, mano. Esse jogo aqui é um, sei lá, é uns negócios que não dá pra entender não, mano. Fora, mano. Os caras vão revanche? Vai. Agora nós ganha. Eu bugado tava matando os caras. Os cara pula no aberto igual uns doentes, pô, te juro, mano. Toda hora pulando um monte. Ah, mano. Fazer isso, mesma coisa. Ai, vai crashar. Ai, meu Deus do céu, mano. Oh, meu Deus do céu, mano. É hoje, mano. É hoje. Me dá vontade de jogar no outro, cara disso, mano. Crashou, agora vai ter que fechar o jogo de novo. Depois relogar de novo. É, mano. Vou jogar no outro mesmo, dane-se. Ó, buçada valendo o Fiat Uno. Valeu. Mas aí, chefe. O certo era aí um negócio que dê pra nós recuperar, o que é tipo ganhar e recuperar, né, mano? E sair no lucro. 10, sei lá. Tá. Vou fazer 175. Quanto? 575. Vai, vai. Vai recuperando, tá bom. Depois nós chama de 10, sei lá. Logo o cara que ficou parado só dava lata. Criou? Não, criou. Bora, ganha logo. Sem entregar, pelo amor de Deus, joga suave. Só não entrega. Round. Não, cola mais com o chefe, viado. Não é nem questão disso, viado. É porque eu gosto de sair ruxando nos caras, só que nada tá dando certo. Eu vou jogar com vocês também, ruxando agora. Dei só o rato separado e fé. Esse cara é fraco, dá pra ganhar. Cadê o Cauã? Cadê o Cauã? Bora. Mano, pra mim esse carimba aí tem a mira. Agora, aquele cara que deitou nós quatro lá no primeiro round, é porque nós vacilou mesmo. Esse moleque aqui, esse carimba que joga bem. Aquele ali nós vacilou demais, tá maluco. Faz falta os dois rounds que nós vacilou levar pra 6x6. E o 6x6 aí é outra parada. Eu vou pegar alto. É alto também. Mesmo round, só que só inverteu. Vai de bocão assim não. Boa. Joga. Não. Joga pra esse lado, vocês. Tem esquerda, tem. Tô vendo. Esquerda, tá pode jogar direito, pode jogar direito. Comigo aqui. Meu Deus do céu, cai cover. Tô cover aqui, chefe. Caramba, mano, eu só tomo 15. Tá nas costas já de vocês, mano. Cara, mini usa. Dois colados no bagulho. Eu vou tacar baixo com os caras. Tá bom. Não tem condição, não.
E vai ter um esperando de boca aí, mano. Eita, pior. Triple kill. Ah, viado, a gente tá roubando o primeiro e morrendo pra esse... só pra um cara, mano. Porra, reto. É a mesma coisa. Não sei nem como caiu dois, nosso time rapidão. Debug FPS. Aqui comigo. Ah, agora eu vou jogar pra aí. Tem três esquerdas. Ah, isso aí, relaxa, relaxa. Tem casa de madeira aí, ó. First blood. Toma, me dá um loop, me dá, toma algo aqui. Era pra ser o contrário, né, viado? Visão dos caras? Tô vendo não. Só vi nessa, na cerca da esquerda aí. Calma, viado. Tenta só pra eu bugar esse pé aqui, mano. Solo, calma. Oi? Sim, eu tô com o presente aqui na casa. Tem um gelo lá, tem um gelo lá na casa de madeira da esquerda. Tem quatro cara aqui na, no gelo aqui na casa dele. Pronto. Bora jogar fogo. Não vê ninguém, mano. Tô vendo ninguém. Ninguém também. Esse cara vai dar a volta à casa verde aqui. Tá aqui já comigo. Tá na volta. Quanto? Um só. Ah, mano, eu sou... caramba, mano, eu só tomo coco, não consigo atirar, mano. Dois. Tem 115 aí, mano. Como que pode, rapaziada? Que porra. Mesmo que eu tô lado só com o mesmo cara toda hora, mano. Sem chance de atirar. E ele é mó confiantão, ele vem de qualquer jeito. Esse cara aí, ó. Vem de qualquer jeito. Derrubei rápido. Ó, dá só na lata, mano. Só não entregar agora, ó. Tá lá, jogar difícil. Tá onde? Pode estar na direita, Rato. Tá lá, tá esquerda, tá esquerda no gelo, tô vendo. Ele fechou pra mim, você fechou pra mim, pode vir pra cá. Tá aqui. Voltou, Rato. Menos 100. Dei capa, menos 100, menos 100. Tá na merda. Nossa, quebraram, caramba. Mano, eu só tomo lata daquele cara, mano. No papo. Não sei se é porque eu tava sem. Nem quando tiro você deu no cara, velho. Na minha cara grudou 3 capas nele. Ele joga esse. Eu tava sem na capa. Minha cara dois, need equipment. Uhum. É, eu tive que ver mano. É, não dá pra comprar tudo pra todo mundo, não. Entrei um capa aí. Bora, cara. Eu nem sei o PC tá melhorzinho. Vou jogar em cima aqui, viu, mano? Eu vou parar aqui embaixo aqui no meio. Também. Esse foi porra. Sim, em cima avançar. Da barra dele. Ó, já era pra me tomar da esquerda, pô. Tem um na lojinha, Marquei. Muito feito. Eu me marco. Tem direito. Três caras em cima da plataforma, velho. Três. Tem direito, tá? Três caras tá me marcando que nem doente. Três caras em cima, mano. Se pá, os quatro. O último tava lá na lojinha. Backup 1. Menos 100. O cara é chato, viado. Os caras tá só olhando pra mim, mano. Vou pegar esse meio aqui, viado. Um vai descer, tá? Um vai descer, mano. Tô marcando esquerda aqui. Tem um doidinho pra descer. Tá? Deu um tiro, mano. Marcado. Um tiro mesmo, mano. Marquei outro aí. Mano, um tiro, velho. Ah, não é possível não, velho. Pulou um. Tô movimento. Oxi. Desceu à esquerda. Mano, eu tomei um capa roubadão, mano. Dá pra salvar. Ó, o Haki na dá pra salvar, Haki. Ah, mano. Mano, tomar no cu, mano. Pô, eu só tô tomando capa muito roubado, velho. Qualquer lugar que eu movimento. Eu rodei no cover. Tem dois caras. Um mirado em mim, mano. Não, eu clipei ele, tomou assim. Boa. Ó, rapidinho. Ô, oh, eu rodei, mano. O boneco, quando eu rodei, eu morri, mano. Tava embaçado, mano. Caramba, deixa eu mano, ficou tiro. Dois caras a partida toda me dando capa e eu gelando o quê? Me dando capa e eu dando capa lá também. Caralho, dois caras full, mano. Não sei nem como morreu o meu time. Need equipment. Mano, não caí quase não.
porra. Falando, parece no... Se round para de... Se round praticamente foi 2v4, mano. Correto. O cara tá na vantagem de cima também, sim. A não ser que nós jogava por baixo, mano. Nós tava sem loot também, pra você nem fazer. Mano, eu tô sem loot de novo, mano. Esse cara que para a mira é muito chato de algo. Ó, vindo no meio. Passão esquerda. Mano, tem dois capas marcados. Dois capas marcados. Tem dois caras esquerda, tem dois caras esquerda. Bora começar do meio. Base, base, base. Não, não dá, não dá pra jogar no meio. Ó, encostado de celeiro aqui já, hein. Tem encostado de celeiro aqui já, encostado de celeiro, encostado de celeiro. Vou olhar pra aí, peraí. Puxar de celeiro, tô vendo não. Tá não, deve tá encostado do outro lado. Mas tá dando jogo pros caras. Vê, mas tô sem loot, velho, mano. Não dá pra falar um com fofo e matar o cara lá da casa do God não, viado? Aí gelo base, e joga tá, nele, dá, viado. Dá, até dá, mas tem um gelo só e tô sem capa. Se os caras me mirar passando, morri. Aí é foda. Isso que eu tô falando, mas pra não jogar safe... Olha lá, voltou outro, tá vendo? Voltou outro pra base, uhum. Pá. Ah, tu me encosta, oxi, oxi, calma, tá marcando aonde, vai... viado? Dei capa no que tá ruxando aí. Dei capa no outro. Dei um, mano. Clica, clica. Dei outro clica, aqui, man. Eita porra. Dá pra salvar nós aqui, man. Esquerda sua, esquerda sua, man. Ruxando já. Você ganha. Dá pra salvar, man. Não, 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 não dá, tá vindo aqui já. Boa, agora, tá, agora dá pra salvar. Aqui, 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 aqui. Ruxou, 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 ruxou. Mais tu, tá mais tu. Isso, o Kawan, viado, pega mais visão, mano. Não deixa eu morrer assim não, viado. Nossa, pior que na hora que eu falei, o cara voltou pra base lá, ó. Ah, tá aí. Eu tomei da nossa garagem, viado. Da garagem? Sim, ué, da aí garagem. É osso mesmo. Aí... Olha, eu tava cuidando da janela do celeiro ali na casa, pô. Nem vi o cara passando na esquerda. Garagem é osso, na, mesmo. Na hora que o MR falou que o cara passou voltando lá, eu olhei pra trás. Então, eu tava mirando junto com o chefe também. Eu tava marcando dentro do celeiro e lá na base. Ó, dei 15 pulando a cerca, mano. Pensei que eu tinha deitado ainda. Jogar à esquerda aqui, viu, mano? Ganhamos um round importante, ó. Aqui na frente tem, ó. Dois. Dois capas, um tiro isso aí, cara. Um tiro. Chegou na mira. Deitei um. Boa. Boa. Os caras tá tudo pra direito. Qual que é a visão dos caras? Suave, já vem. Vai jogar na direção. Analisei outro. Sem entregar, esquerda sem entregar. Aqui. Sem entregar, comigo, tá comigo. Tá cover, chefe. Ah, morri. Cliquei comigo no chefe. Tá comigo aqui. Cliquei no chefe, cliquei no chefe. Tá roxando aí, tá roxando aí, tá roxando aí. Pretei. Boa, calma, dá pra vir. É isso, cara, quebrar. Nada, eu sou premiado, velho, sou um morro. Tá aqui teu carregador. Caralho, dois rushou em mim ali, massou, viado. Ratão. Ah, tá ali no seu cadê falha, o X2? Bora aí, 20. Boa, tem X4, tem time pra X4, mano, não? Pô, nós vai. Ou quer jogar só X4 hoje, mano? Tem que saber, velho, a live é tua. Eu jogo foi. Não, mas eu acho que é bom jogar X4 também, se pra pegar um ritmo aí com os caras, né? Atiga. Melhor, né? Pra enjoar jogar 2x2 também. 2x2 tem que esperar demais pra jogar, mano. Deitei. Boa, boa, já joga, já. Vou jogar direita com o Kawan, mano. É um só. Eita, ratão. Tem colado aí, ô chefe. Dois capas em um. Bora. Tava dois juntos. Ah, morri atrás do gelo, mano. Não morre, mano. Beleza, suave. 2x1. Não deixa me finalizar. Massaram, caramba. Massou, ratão. Que isso, rato? Matou dois. Massou, moleque. Ah, o que do homem. Nunca fiz 4, eu vou 20. Beleza, mano. Chama lá, nós vai 20. Vamos lá. Need equipment. O cara falou 20, se o cara lança um 200, o cara sai daí, caramba, que você não vai nada. Mano, se quiser, nós vai 30 MD3, mano. É o que pô, é o que dá. Tem salinha lá ainda da Copa? Tem. Aí tem que casar 33. Que a sala é 2 pontos. Vou jogar aqui, viu, mano? Poxa, 33 não seria 1 ponto cada sala, então? Ó. Vem cá, menos 100 metado. Parei, ó, vai querer jogar em mim aqui. Relaxa, voltou aí mesmo. Passei. Calma, não vai morrer. Pegava não? Boa nada, tô no pixel. Quebra esse gelo aí, mano. Sai daí, quebra esse gelo. Pula não. Pega. Vai, pessoal. Quebra esse gelo aí. Vou olhar as costas, recuou. Os quatro recuou, velho. Dois jogando costa. Mac. E dois ficou. Dois jogando costa aí, fofo. Joga lá com ele aí, claro. Vem um pouco pra cá, ó, chefe. Que aqui os caras tá marcando esquerda. Tô... Tá encostando, tá... encostou caixa. Vai pro lá, vai pro lá, caixa. Vem nessa caixa aqui. Vem nele. Calma, não vai numa foba não. Vai querer dois, vir.
Três aqui, três aqui, embaixo de vocês, viado. Ué. Botemo. Tô vendo aqui já. CT1. Menos 100 no outro. Vem capa nele aí, rato, tá menos 150. Aí. CT1. Dá um tiro aqui, um tiro aqui. Dá um tiro. Deu ver aqui? Não sei onde tá o outro, não. Aqui. Tá aqui. Volta a sua porra, relaxa. Vamos jogar então antes que ele clica. Tem que jogar antes que ele clica. Vamos jogar antes que ele clica. Não, tá aqui o... Esse cara é bom, viado. É, ele é o melhor de lá, viado. Ele só dá lata, ele não dá peito não, esse cara aí. 30 MD1, vai. Vou, bora. 30 MD1. Acho que nem compensa esse 30 MD1, né, mano? Time novo, é, time novo, se fosse... É, MD3, se não for MD3, nem vamos. Mas aí, se eu for 20 MD1, 20 dá, 20 dá PM. 20 MD1, 20 dá, agora 30 tem que ser MD3. Ou 30 MD3. Vamos jogar meia aí, viu? Mano, se os caras encostar a cerca, sai da cerca, mano. Não vale a pena, não. Visão de ninguém. Estão quebrando. Aí é pai, ô cão. Tem dois. Tem dois garagens. Tem quantos aí no CA? Tem um base, né? Tem um base e dois garagens. Ah, o cara... Nossa, o cara entregou muita rapadura ali, mano. Pois é. Vale subir caminhão, velho? Vale, né? Acho que vale. Não inventa não, rato. É, verdade. E não é container, então. Passa na esquerda. Skip. Se parar, pegar base, full base 1. Joga pela direita aqui, pela direita. Vem. Mas tem base. Aham, uhum, eu sei, eu vi base. Tem gelo tem já. Tem lá, ó. Tem capa nele. Vai. Ah, não, esse tá mais rápido. Tá dando no peito, o capa, velho. Costa. Ah, o cara aqui, mano, eu botei gelo pra avançar aqui. Um tiro. Ah, esses caras tá cheatando, rato. Papo reto. Esse cara tá cheatando. Tava finalizando o cão, a mira grudou no meu corpo. Deixei um tiro dentro da casa. Dá um tiro no banheiro, um tiro do banheiro. Um tiro do banheiro. Pai, costa de vocês, pega a visão. Pula, tá um tiro. Vai nele, pode ir. Boa, rato, quebra. Viado. Ô, esse cara. Não, pega a visão. O cara da base, velho. Tava nós quatro embolados, um na frente do outro, velho. Ele tava bugando o mira e dando capa, velho. Em mim também. Eu clipei. Eu ia falar isso agora. Ele só me deu o cara, velho. Eu também. Eu falei pra você, viado. Não, aí eu fui ruxar dentro da casa, o cara finalizando o Cauã. Eu entrei na frente e morri, rato. Juro pra você, mano. Entrei na frente dele finalizando, pô. Ih, a mira grudou no meu corpo. É, filho. Aí ele deu aquela puxadinha pra baixo pra pegar um peitinho pra, né? Não, filho, tava te finalizando. Pegou um peitinho. Mano, vocês três na minha frente, mano. Sem eu fui o único que parou mira pra ele. Mano, ó, vem aqui comigo aqui. Não precisa jogar aí, não. Joga aqui. Deixa eu vir aqui, ó. Tá vindo já. Joga aqui que é um só, mano. Joga dentro aqui que é um só. Tem dois muros. Mais um jogou pra ir pra dentro. Dois muros. Joga dentro, que é um só. Boa, gelo, passou. Oxi, entrou mais um. Você quer o chefe, viado. Ah, mas vocês também, pô. Como vocês estão jogando? Ah, pensei que o chefe tava junto. Meu Deus do céu. Pô, jogou. Paco Ed, jogou todo errado agora, mano. Dei a calma. Era o chefe, viado. Boa, chefe. Tá, pulou costa. Pô, dei a cal. Viado, eu dei a cal antes. Não joga no corredor, joga aqui, mano. Eu sei. Um cara dentro da casa. Um cara, mano. Sorte que eu sou ruim no controle, pô. Se nós joga ali, acaba o jogo, pô. Só ouvi, mano. Cara, minha cal tá saindo. Sabia que esse cara ia vir ali. Ele fez a mesma coisa na outra, mano. Tem que pegar a visão do que os caras fazem na outra partida, velho. Se eu tenho o controle total, eu deito ele, mano. Mas não dá, não adianta. Não sei porque que eu tento ainda, mano. Bora, viado. É um round só, não. Vamos deixar, não. Um tiro na base, mano. Um tirinho, mano. Vou nele. Ele vai querer atrasar. Vai, só vai. Dei 182 de dano. É isso, quebrou. Eu vou jogar nele, eu quero que se lasque. Tô na base. Fui nele. Ah, só dá lata, velho. Me tranquei com o cara aqui. Um dois, velho. Oh, calma, calma. Ah, grudou no pé, mano. É foda, viu? Ah, que entregada é essa, meu Jesus? Tá aqui, ó. Ai, que. Ai, mosquito. Chato, velho. Olha o corpo aqui.
Os três aqui. Double kill. Cadê? Vou pegar de bocão contigo aí, bocão aí. Triple kill. Cadê? Não é possível não, mano. Para quero de... ver se vai deixar virar. Papo reto, deixa o primeiro de novo, mano. Aham, e eu joguei nele, mano. Falei, mano, joga no caído, pô. Só para. Mano, é óbvio que vai vir um cara querer salvar, mano. É óbvio. Mas finalizou ele na hora que ele caiu, pô. Só pra gelo aí, só tô com um, mano. Tinha um cara de novo, um cara, mano. Controle total de novo, mano. Bora, mano. Bora, velho. Só para de afobar, mano. Ela tá deitando, ó, aproveita a vantagem. Se ele virar direita, mata. Se virar direita, mata. Passou meio, um. Tem dois no meio, se pá. Tem visão no meio, tem cheiro. Vem cá, Pato, menos 110 nele. Boa. Tem. Aí, ó, aproveita, mano. Joga, eu vou jogar meio, pra direita. Tem no meio. Vou jogar pra direita. Vem, Ato, vamos jogar aqui, vou fazer gelo. Tem gelo no meio, chefe, bora. Vem, vou jogar. Não vou deixar salvar essa merda, não. Dei capa menos 100. Finalizei. Deitei outro. Puxa. Lancei. Não caiu, não. Então nem voa. Poxa, minha PC que caiu, tá sem capa já, né? Thanks! Mas correu. Tá, suave. Não entrega, mano. Tem meio. Não entrega, fechou. Prova. Essa safe fecha pra cá, mano. Tá meio. De dois meio vai jogar com você, cara. Cuidado. Vem. Vou, foi lá pra nossa base, não. Foi lá pra nossa base, não. Tem em cima aqui, do container ó. Dele, viado, ó. Marquei lá, ó. Deu bem. Joga lá. Tem em cima ainda, tá em cima ainda. Tá bom, relaxa. Não salva, não tem como salvar. Só tem baixo. Com você, calma. É isso, caramba. Que é, mano, que roubado pra ele ter esse cara. Boa, caramba. Da hora eu dei esse cara de vida, velho. Duas vezes, massou, caramba. Nossa, ele foi passar numa brechinha entre o container e o outro, tomou 15. Sim, eu não tava com o replay ligado, é bobão, perdeu o tempo tudo. Boa, caramba. MD eu não aí vou, vai não vou. Tela de rato. Aí fudeu. Ele quer tela do rato. Aí fudeu. Ele falou papo, mostra a tela desse Glock aí. Já era. Vai, rato, vou te mandar aí, você então. Fudeu. Rato deitando dois caras na base de 2x, cadê, mano? Que base, pô, deitei. Vamos ver, deixa eu ver. Fala pra ele mandar o clipe, chefe. É mesmo, ele tem que mandar o clipe. Fala, manda o clipe. Mas que esse cara não seja chorão, velho. Que o cara tem vez que ele vê que o cara é limpo e mesmo assim ele fica chorando. Mas se ele não tiver replay, já era, pô, é W. É, mano. Passei daí. Puta que pariu. Tem replay não, Rato? Hã? Tem não. Mas você clipa? Eu tava clipando, pô, pelo... Eu desliguei o replay e tava clipando pelo... Então tá suave, tá ligado? Se você tem clipe, tá suave. Mas eu não clipei, é isso, porra. Eu desliguei, a placa de vídeo pra poder jogar com o replay ligado, pô. E esqueci de ligar o replay. Ah, então já era. Sim, mano, você quer tela, mas tem que mandar um clipe. Ah, mano, mas não tem como os caras olhar não e procurar tudo aqui. Nossa, o cara tem que ser muita gente boa pro cara não ser um safado e falar WO, tá sem replay, sem nada. É. Se o cara for um moleque sem gente boa, ele vai pedir só pra olhar sua tela. Mas. Se não. Então fala o seguinte, entra cal aí. Chamando não, entra cal. Espera mandar replay. Eu tenho vários clipes aqui, só que não de hoje, mano. Tomar no cu, mano. Cara, o PC tava travando pra porra na primeira partida, eu falei, é, mas vou desligar lugar o... de sempre, o Jack. Vou desligar o bagulho da placa de vídeo aqui e reiniciar o PC e esqueci de ligar o replay. Aí você me lenta. E aí deu mole pra porra. PC vai fumar. Eu vou no banheiro,
Cadê? Marca o ADM, mano. E manda o Pix, pronto. Já passou 7 minutos aí, vai. Lá na regra tá que é 7 minutos pra mandar o clipe. Ué? O que você tá fazendo, mano? É só copiar. Não consigo. Meu. Nem no celular. Tomar no cu, mano. Triste, viado. Essa partida ia ter muito clipe. Ixi, precisa de clipe não só e análise. Mano, esse cara tem que ser muito gente boa pra não ferrar nós, viado. O rato vai chegar lá, tem clipe não, tem replay não, W. Não, não É tem clipe da partida. assim mesmo, é assim mesmo. Bora lá, vou mandar aí. Mandei. Ah, deu ruim. É assim mesmo, o moleque fala e já sai da call, velho. Ah, mano, que triste, viado. Fiquei mal agora. Qual é a calca pra ir, velho? Análise 8, eu acho. Cai, é, quase Aqui, assim. impossível. O W já vem. Quase impossível. Cara, até eu sei que você gostou. O W vem, pai. Os caras Mano, esquerdo. se ele jogar. Backup no que tá rushando aí. Ai, Backup no outro. meu Deus. Derrubei um, ó. Clica, clica. Eu tô olhando que Clica, é clica. médio. Eita porra. Tá pra salvar na. Backup no que tá rushando Ai, aí. confia. Backup no Meu outro. Deus. Derrubei um, ó. Clica, clica. Eu tô olhando No outro. que Derrubei um, ó. Clica, clica. Eu tô olhando que é Clica, médio. clica. Eita porra. Tá pra salvar nós aqui, médio. Tá Esquerda salvar sua, esquerda sua mesmo. Ruxando já. Você ganha. Dá pra salvar ele. Não Pode salvar vai, as não dá, costas, tá pode vindo salvar as aqui costas. já. Boa, aí, agora cara. dá pra salvar. Ruxou. Mais tu. É isso, mano. É, tropinha. Isso que é Cara, cara, os. embaixo, viu? Ah, Vai. não, esse cara mais jogando. Ah, o cara aqui, mano, eu botei gelo pra avançar aqui. Um tiro. Ah. Eu tava no Cauã. Jogar pra direita. Tá bom. Deu bem dele, viado, ó. Marquei lá, ó. Deu bem. Jogar pra direita. Oi, bem. Oi. Sabe o que os Voltei. caras lançou? Sabe o que os caras lançou pro rato? Quê? Os caras viu lá e falou WO, beleza. Aí os caras vai pegar o dinheiro deles, vai sair. Aí o cara falou, um dos nossos saiu aqui. O rato falou, bora RV. Aí o cara, não, que um dos nossos saiu aqui. O cara vai pegar o dinheiro e vai vazar, velho. Marquei lá, ó. Deu bem. Não é, é quase certo que era o W mesmo. Tem que fazer, não. É, agora é o Marquei lá, ó. de 20 aqui pra recuperar e ficar no lucro. Que azar, viado. Mó azar, cê é Tentou, louco. Moscou, papo reto. Moscou que sabe agora. viado. Ô, viado, deu pena do rato, viado. Ele falando mó gente boa com os moleque, viado. Ô, moleque. Ô, Zenzo, certeza, voz fina.
Não, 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 não. Ai, mano, que zica do caramba. Primeira, meu bagulho buga. Segunda, ai, Jesus. Acha outra então de 10, mano. E o cara de 20 não vai, não? Ah, vai, vai, bosta nenhuma, cara. Tchau, você já viu a Las Vegas aposta? Não. Uma nova org aí. Os caras são simpatia. Tem aqui, ó, de 10, Dudes, FF. X, X. Você viu o rato, os caras lançou logo, um dos nossos saiu aqui. Olha aí, de 10 aqui, velho. Olha aí se os caras vai, viu? Vai não, ele já vai mandou fechou aqui já. Tem um de 10 aqui, o. Tem um de 10 aqui, o. Tá bom, bora, então. Vai, peraí, deixa eu ver. Entrei aqui. Tá vendo? Puta que pariu, mano. Que ódio, você. Vou 10. Bora, bora. Calma aí, acho que o Jack falou que vai 10. X4. É. Mesmo. Mesmo. Pix, casa 11. Quem que vai? Você vai tá fazendo o que? O Jack vai ir aqui, ô Calma. Beleza, cancelei aqui então. Eu achei um de 10 também, viado. Vou calma, calma aí. Vai ser, deixa eu falar. Vai ser agora, né? Que tem. Um aqui. Buceta. Cheio de ódio agora. Ah, só ativo o replay que já era. Só ativei, velho. Fechou. Eu falei, porra, mano. Arruma alguém que saiba mexer no PC aí, investiga meu PC todo, pá, não sei o que. Ele, ah, não, mano, tô ligado, pá. Os caras sabiam que eu não era cheatado, velho. Só falou que, tipo assim, na minha primeira partida eu tinha matado 5. E depois eu amassei. É, fora que a gente tava se dando cover por coisa que ele tava bugado, é. Simples. Primeira partida eu tava dando só na cara de alguém, velho. Só que eu não tava matando muito, mas eu, todo tiro. Você tava deitando no caso, né? É, eu tava deitando um, velho. Só que não falei. Eu tava morrendo. Tanto que eu fiz, deixa eu ver quantos caras de dano eu fiz. Eu achei um de 11,50, velho. Mano. A primeira partida eu fiz 3. Então, você quer? Vamos esse aí. Aí quando ele casa, ele vai casando aqui, então. Aí nós joga esse aí, acabando, nós vai esse aqui. Bora. Não sei o que vocês querem esperar aí, esse aqui. Aí é com você. Ele falou que a revanche é garantida. Vamos aqui e vamos aí, pô. Bora, vai, pode ser. Pode ser então. Nós não pode perder mais dinheiro, não, viado. Tá correto. O bagulho que nós ficou aqui, jogando o dia inteiro, 2 dias pra ganhar, pô. Virando. Eles formaram quanto tu e o rato esses últimos dias? 101, 105, 170 reais. Eu tirei 22. Ontem. Na real, tipo assim, primeiro dia a gente fez 100. A MR pediu 22. Foi. E depois ele. Poxa, já casou aqui já, MR, o Jack. Suave. Então e bom, aí, então. Vai jogar agora com eles ou com o que o fofo mandou? E agora, fofo? Vamos com o Jack então, mano. Ah, o Jack é de live, pô. É de live, é nosso Pix, é muito melhor, mano. É, então vou com o celular. Suave. Deixa aí. Bora. Aí o rato cria e manda. É, ó. Aí nós fez 100 primeiro dia. No segundo dia nós fez uns quantos? Uns 70 conto, né? A gente recuperou e fez 100, a gente botou, recuperou os que a gente tinha perdido 20 com o Lino, você tinha tirado... Não, mas tipo, se contar 22, tudo, mesmo não tirando nada, contar tudo que nós ganhou... A gente fez 160 e pouco. Por aí, é. Só o Tavares manda. Foi 90. Cadinho do Tavares. Manda. Só vou lavar a mão aqui rapidão, que eu passei um creme no meu pé que tava doendo. O Carlinho jogou pra caralho também, velho. Jogou um bocado de partida contra nós, velho. Ah, é? O Carlinho da sua live, ele jogou umas... Não, mas nós vai essa, se nós vai essa, velho. Se perder, viado, não dá não. Você é louco? Perdeu o bagulho todo de X2, pai. É, pai, oxi. Beleza que nós jogou muito essa e ganhou, mas se perder essa aqui, mano, dá não. Aí vai ter que recuperar no X2, mano. Ah, mano, tô... Puto do cara agora, velho. Tomara que não me abale. Chamei Fofo, chamei Cauã, Clarenço. Manda ID pra ele lá, né? Manda aí. É. Se
52, 36, 20, 7, 3. 52, 36, 20, 7, 3. Rato, rato. É a mesma senha, né, rato? Mesma senha, é. Qual foi, chefe? Na tela dos caras deve ficar muito papado, né, viado? Não tem time, não, pai, não. O de mil, ele parou pra atirar em alguém na escada, peguei ele parado. O MR foi desse direto. Eu peguei ele parado. Aí o outro fez gelo lá embaixo e, tipo, matei ele no ar, tá ligado? Ele pulando, descendo a rampa. Se ferrou. O cara que é burro, mano. Se ele não pula, só vai correndo normal, minha mira não gruda, não. Mas ele pulou e grudou. Isso é difícil. E o resto eu tava... Se fosse assim, era pra pedir tela daquele maluco lá, o maluco só dava cara. É, aham. Uh-huh. Mas pode ter certeza, o cara que pede tela é... É os mais cheat que tem, filho. Por isso que eu falo, mano. O bagulho é pedir tela pra riscar. Eu falei, mano... Os caras sabiam que eu não era chistado, velho. Eu falei, mano, bora... Bora revanche, eu ligo o replay e ligo o bagulho de clipar aqui. Os caras... Ah, que o cara... A gente vai ver se o cara aparece aqui de novo. Mas o Fugueira falou, bom, 3x3 então. Ele ia ter falado, pô. Os caras viu, pô. Aí não, velho, os caras só quer pegar o dinheiro dele. O maluco sabe, pô, a primeira partida, velho, eu tava de algo sempre deitando ele, mano, o cabelo rosa. Sim, só não tava matando mais de um, como eu matei essa última agora. Eu levei um 3x. Viado, o cara pra eu ligar o replay, tive que entrar o PC, mano. Aí o cara falou a minha, que o PC dele é 5 vezes pior que o meu e ele, o dele não cai FPS, não. Tá bom. Que eu... Assim, que eu falei, não, mano, eu desliguei meu bagulho lá, meu bagulho de clipar, porque meu PC tava dando umas crachadas. Ele, oxe, qual é a configuração do seu PC? Aí eu mostrei pra ele lá, aí ele falou, oxe, mano, meu PC é muito pior que o seu e não cai FPS, roda liso. Só que, porque você não falou pra ele assim? É que você tem que entender que às vezes a BIOS ela tá corrompida, algum arquivo, né, meu filho? É, eu não sei, não entendo assim, não entendo que PC muito não. Fala com qualquer. Eu falei, caralho, é isso mesmo, tá valendo. E os doentes querendo ver o recente, né? Sendo que já saiu essa bagulho recente. É. Ele. Opa aí, ele falou com o ADM lá, opa aí, ADM. Ele. Falou que no relogou e no recente não tá aparecendo nada. O ADM. Mas no recente tá aparecendo mais, não. Vixe, é. E eu doido pro cara entender de PC pra ele mexer pra porra aqui e não achar nada, né? Pra poder pelo menos dar um clear. Quando eu mostrei que não tinha replay, o cara, W. E nem sabia de muita fofoca. Eu também faria, não vou mentir. Eu vejo um cara que tipo assim, a gente ganhou a primeira e perdeu a segunda. Errado não tava. Aquele cara tá lá certo. Tava dando só lata na primeira. É. Aí chegou na segunda. Mas tu, velho, dando só lata, mano. Não, só que ele tipo, não tava igual. Ele não tava igual a primeira, mano. Você é doida pra. Quem veio racudo na segunda foi o doença lá da base. O negócio é que você tava bugadão, viado. A gente tá querendo ou não, tava com 3,5 jogando, tá ligado? Agora que a gente tava com os 4 jogando, foi fácil. É mesmo. 3 horas, 34. E eu tava jogando mais solto porque eu sabia que tinha. Tô jogando também, né? Ah, esse Ferreira, cara. Eu odeio esse Ferreira, mano. Juro por Deus, cara. É o cara mais emulador mobile que existe nessa vida. Mano, eu não entendo esses caras. Viado, o cara dá 15 pulinhos, parceiro, por segundo. Eu não entendo porque os caras... Ele tira por lá, mano. Aí tomando... Esse cara falou que não falava mais com o outro. Eu não entendo esses caras, não, mano. O Ferreira deve ser o Jack, ô. Não, pô. O Jack é o Braga. É nada. É porque o Ferreira é amigo do Jack, pô. Então, porra. O Jack é o Braga, pô. Não, o Ferreira é o amigo dele, então ele tá jogando na conta. O Jack não, tá jogando, porra, na conta do Ferreira. Quando a gente tava jogando X2 lá, viado, o Jack era o Braga, pô. Ah, era o Braga e o Ferreira, pô, jogando. E o Jack, quando tava jogando com a gente, não jogava dando tanto pulinho assim, não. Só se ele tá pagando de maluco agora. É, não vai entrar nunca, é. Não dá pra ver quem ele é. Vai mudar a coisa. Ele mandou regra pra ele mesmo. Mandei. Se subir container de hangar, vai rodar, viu? Não vale container não, cara. Não. Não vale.
A regra que o MR pegou não vale. Não vale trancar no gás, né? Não. Não. Nem rilar embaixo de clock. Ah, essa aí é de 2001. Vai saber, né, filho? Mas tem gente que tem na gente hora do, do calor do momento fala que não sabia que a gente inventou a regra. É mesmo, ele é o Braga. É, pô, deu Braga. Esse Ferreira, é o... Que ele tá jogando no supervisor, não dava pra saber. O Ferreira é muito doente jogando, velho. Muito, muito, muito. Ele não é aquele cara que dá memo de capa, mas meu amigo. Aí, tá porra. Eu passei na porta aqui, tá? Ele tá tentando aqui, tá? Boa. Outro vai salvar aqui, tchau. Não. Não, deitei um e deixei outro um tiro, velho. Ô, tá ligado a portinha ali, filho? Nem botei a cara, só passei nela assim, uf, mil. Onde é que tu conhece o meu cara bom, filho? Essa partida eu vou tentar cair, velho. Se não for jogar sério, mano, aqui eu quero ver. Aqui não é resenha não, filho. Aqui é demorado, eu tenho que tem que jogar sério, os caras jogam bem. Eu e o Rato deu uma viradinha neles. Papo reto. Mas tava tomando 6x2. Skill on cooldown. Fala lá, chefe. Fala lá, chefe. Fala lá, chefe. Faz tu. Dois pro esquerda. A porra. Derrubei um. Derrubou qual? Aqui pro esquerda. Ah, tá. Pode. Então, o rato. Se jogar direito, você pega um rato. Vira direita. Fui direito. Tá na base com você. Tá de amarelo? Comigo, mas que? Vou jogar na janelinha dessa casa aqui, ó. Ele tá na base, na pilastra. Comigo. Tá porra. Comigo. Não entrega. Tá comigo. Eu entreguei a paçoca agora, mano. Tô contigo, tô encostado contigo. Tá comigo aqui. Joga logo aí um. Antes que o cara chegue, viado. Joga nas costas de você, cara. Tá chegando, mano. Ah, salvou ainda, mano. Que entregado. Cara, como que entrega assim, viado? Deita dois entrega, mano. Que entregado é isso, meu Deus. Não entendo esses bagulho. Viado, não, eu deitei um comigo, tinha outro comigo. Mano, meu Deus, mano. Mas é o rei de dar entregada, né? Correto. Pô, joga. Ai, viado. 3x2 no fundo, viado. O bobão foi jogar pra passar pro meu. Ótimo, viado. Bora, viado. Bora, tem que jogar, mano. Tomou feio, viado. Bora aí, mano. Mosquei muito também, mano. Ele vai pular, ó, Rato. Confia. Olha aí. Botei gelo. Recua, Rato. Recua que tá os três aí, Rato. Não, viado. Você vê gelo me trancando, viado. Tem que fazer não, velho. Não, mano. Faz ele consciente, viado. Decap 1, menos 150. Dois comigo. Três comigo, viado. Esse aqui dá um tiro, ó. Tô na merda, vai mesmo. Eu não, né? Derrubei um. Boa. Contou. Decapa no outro. Cuidado com essa, chefe. Deixa eu pular. Tem um dano cover lá atrás, velho. Vai pular. Entregou. Deixa eu pular, calma. Dá licença, Charlie, vai crescer lá pro outro. Deitou melhorzinho. Vai pular de novo, chefe. Eu ia falar, rádio sigilo da direita aí. Tem um mais atrás. Ah, chefe. Eu, meu Deus, eu pensei que os caras iam aí, mas eu ia trancar ali pra jogar no outro. Eu fingindo tudo errado. Esse chefe tem aquele cara ali, o chefe, vocês ganham, vai pra porra reto. Ai, mano. Ô, Rato, aquele gelo, eu botei um gelo na sua cara pra. E você ficou o cover deles, tá ligado? Os caras avançou e botou gelo e trancou, pô. Eu botei um gelo mais atrás do container pra me pegar cover, tipo na descidinha, tá ligado? No degrauzinho. O jogo dos caras te trancou ali, não foi o meu, não. 3x0 já, mano. Falou. Alguém marca esquerda pra não deixar os caras vir, mano. Dois capas em um, dois capas no outro.
O meio aqui, ó, na placa, tem placa. Tem placa, tem placa. Passou a placa ali, rato. Pezinho, rato. Tá avançando, não ficou. Um, olha isso, viado. Onde é que tá mais, mano? Fala que o cara tá gelo, mano. O cara tá jogando que nem... doente, mano. Cara, eu falei que ele tá dando pro nível, você foi reto. Puxa o outro pra você ver. 4-0. Viado, se deixar os caras ficar rushando, tem que jogar pra rushar na bala contra a bala, viado. Papo reto, tá deixando os caras. Deixa eu jogar, joga, se, joga separado, velho. Joga com eles. Bora aí, velho. O cara vai querer rushar os 4-6 aqui, bora rushar os 4-6, mano, também. Bora. Mandar mensagem aqui, nem que é. Tá vindo, mano. Backup 1, marcado. Tem costa, tem costa. Jogar na esquerda. Vira costa, vira costa, vira costa. Ih, vai deixar eu aqui? Aí ferrou. É, não, você também não. Ah, ah, é. Do... Por que você tá marcando? 3 pra 2. Tomei muitos. Tomei muito. Ah, viado, mas aí é fogo. Tem dois no meio comigo, tio. Vocês podem fazer isso não, viu? É muito mais fácil jogar nos dois que tá aqui do que andar tudo isso e ir pra lá. Otávio. Passar essas músicas do chefe aqui, né? Correto, mano. Se para um pra dar o cover pra mim, nós ganha, mano. O cara deu um chão em mim, eu tomei tiro lá das costas e desse cara aqui. Ah, é o que eu tenho que jogar separado mesmo, né? Oi? Cada um joga o seu e fé. É isso, mano. Ela pular meio aqui na casa mesmo. É, eu vou jogar por baixo, mano. Ah, mano. Vai tomar no cu. Desisto. Tá daí mesmo. First blood. Dei capa e morri. 7-0 bem fácil aí, filho. Meu Deus, mano. Caralho, cara dando pulinho os caralho, filho. Cara psicopata. Nós ganhamos de uns caras muito mais mirudo. Papo reto. Muito mais. Meu, e nós tá perdendo pra uns caras que jogam juntos só. Mais nada. Ai, viado, não é possível, velho. Toma aí. Eu não vou morrer sem atirar mais, eu vou jogar, velho. Né? Muito peito, olha pra mim, olha pra mim. Eu morri aqui, eu vou. Deu direita, viado. Não morre aí, não morre aí. Recua pra cá. Deu bem direito. Boa, rolou mais o que, velho? Mais o que? Vou jogar com vocês. Pegar pra aí, chefe. Jogar com a merda. Não, deixa eu morrer, pô. Ah, tarde. Tô longe. Tá recuado pra aí, ó. Caralho, sem gelo. Tentei. Dá gelo em mim. É, tô sem gelo. Ferrou. Ah, tem condição não, velho. Só vê se salva. Se fica agachado, se ele dá a cara, você dê. Tá lá, ó. Ah, mano, tô morrendo. Tem dois capos nesse hora. Aí. Que isso, mano? No corpo do chefe aqui, filho. Tô vendo. Tá os dois aqui. Tá os dois na cerca aqui. Tem um na placa, mais ou menos, meio cerca. Tá os dois na cerca aqui, ó. Vou tentar marcar. Marquei. Morreu. Sabia? Os caras tem muita, filho. Não é nem questão disso. Grudou no errado, né, velho? Grudou no errado, mano. Ô, viado, calma. Você tem que jogar mais comigo, velho. Sempre você tá só correndo e eu sozinho, viado. O meio falou antes. Se os caras avançarem, você quer jogar pro lado. Você tá, parece que tá dormindo às vezes, viado. Viado, quando eu falei, não me deixa só não, viado. Não era pra você jogar com a MR não, MR tá cover, viado. Se eu tava ali te dando cover,
Vou puxar revanche não. 2x2 e fé. Tentar recuperar. Caralho, mano, vocês levaram 7x0, mano. Um time desse. É, você vê que cara é bom, mira, não adianta. Tem papo não, os cara é bom. É, eu tô ligado. Que cara é bom, joga, joga separado, morre. Joga junto, não, também não aguenta e não dá, porra. Derrubei uma ainda de direita, derrubei o primeiro, pá. Não, me deixa não, pô. Esse, eu não matei esse cara no último porque grudou no errado. Se gruda ele não vai fazer agir, velho. Ou seu bugo pixel também, né, mano? Mandar o pixel aí, fé. Vai mandar no Whats? Ele casou quanto? Vou mandar no Whats. Oh, não mandou antes. Vou mandar 20, né? Ah, 21. Mandei aí no seu Whats. Continuar 4x4, vai ficar perdendo a toa. Se tô... Vamos pro 2x2 tá recuperar, mano. Aí 4x4 é bom quando todo mundo consegue ajudar, pô. Correto. Só um, os caras ajudam a ver, não. É o que, rapaz? Fala pra mim aí, Brasil, o nosso 2x2. Ah, é os maluco aí, os 2x2, o MR, Luiz. Bora. É quanto? Eles têm 10 casados e quer revanche. Eles casaram já? Esse, o Luiz? É, eles têm 10 casados. Bora então. Ô, dois, hein, só faz uma só. Que? De 5 primeiro e depois não vai. Não, 5 não vira não, viado. 5 não vira não, sério não. Eu calma. Gastar a sala pra jogar 5 conto, vira não. Tá jogando bem hoje, mano? Quer jogar bem hoje? Sei lá, velho. Quer jogar bem hoje, Bia? Não, mano. Tá, velho. Oxi. Então bora que tá com medo, Luiz. Vai, pô. Relaxa. A live tá murcha hoje. Correto. Vamos lá pra cá de baixo, Macão. Isso que desanima, velho. Ih, mano, eu tava com o meu. Chamei, velho. Isso aí é o que, Rato? Vai ser o 2v2 aqui, apostado. Tá um aí. Chama aí, Rato, pra ver. Vai ser o que, Rato? Não entendi. Vai ser o X2 apostado contra o Luiz e o Cauã. E Cauã? Cauã. Chama aí pra ver. Revanche. Tá suave então. Calma aí, mano. Dá gol não. Não tá gol, Rato, velho. Vai dar gol? Pera aí. Não, cara, falei que três vezes, calma, respira. Relaxa. Okay. Vou mandar uma mensagem que me quer. Meu capimento. Eu rodei no cover. Tem dois caras. Se eu. Se o Calm fosse mais entrosado com o chefe, dava melhorzinho, viado. Chefe. A porra é porque é muito... ele fica perambulando no mapa. Classificado. Vou dar gol, velho. Mas sim, mano, mas. Ah, sei lá. Era pra pular botando, velho. Chefe. Fiquei contra nós pular botando toda hora, mano. Vou confiar em tu, bora jogar aqui pra não ficar de fora tu, pô. Vai eu e tu depois. Ele. Quanto contra nós pula botando, velho. Tem que pular botando os caras bons também, mano. Ué, era 3v2 lá, velho. Eu jogo sem medo, eu com mira ou com mira, né? Mano, eu não consigo jogar, velho. É minha sabe, velho. Eu preciso mais que você jogue pra eu jogar depois, velho. O chefe ruxava. Toda hora eu derrubava. Mano, eu joguei certinho, velho. Ué, toda hora eu derrubava um, dava cá pra alguém. Mas aqui, tipo, se cair muito rápido, esquece, pai. Toda hora eu tenho que ficar enfrentando três. Tem garagem aqui, velho. Tá de algo, cuidado. Ai. Ah, mano. Bugou o animador, mano. Eu tô com muito azar, mano. Fiquei parado, velho. Bugou o animador. Mano, eu tô com muito azar, Jesus. Não, o gelo caiu.
Esse meu emulador bugou muito, pô. Muito piparado na garagem. O rato. Foi. Sabe quando você. Não sei, quando você tá. 0,5, velho. Tá, tudo que você faz dá errado, velho. Eu boto fé, mano. É tudo. Você tem que. O negócio é. O chefe sabe o que é, velho? É costume, mano. E a gente. Tipo, tô falando de nós, tanto quanto eu, quanto você, quanto a mim. Quanto mais. Menos a gente acostuma a jogar com cara bom, mano. Mas é isso aí. É, velho. Isso. É isso. Quando a gente pega cara bom, não vai dar nada certo, velho. Porque a gente vai dar 1.000 e vai tomar 1.000 de cá também. Tem que jogar 100%, viado. Negócio que a gente foca em 4v4 de live, sala resenha, ou então CV6, pode muito, você não tem noção. Pra quem gosta de jogar apostado, né? Eu pra quem não gosta, eu gosto de jogar só apostado, pai. Meu bagulho é apostado. Tem um no meio mesmo. 2x2 nós conseguimos virar, pô. Esses caras aí, mano. É questão de jogar certo também. É questão de jogar certo também, né, Samira? Ele tá atento aqui. Fazer os bagulho na hora certa. Cadê um? Tem um aí. Menos 100. Menos 100 aqui, mano. Cuidado, vai tomar coisa. Menos 100. Mano, eu não sei como não morreu, eu te juro. Dei 2k, mano. Nem morri pras costas, mas pra ele mesmo. Começou a parada de mira, velho. Pô, o outro tá menos 180, eu acho, mano. Você ganha. Pô, como que pode, mano? Que desgrama, cara. Meu Deus do céu, velho. Ele tá nesse cover aí já faz 3 horas, velho. Te juro. 3 horas no mesmo lugar, mano. Tá maluco. Caralho. 3 horas no mesmo lugar, mano. Pula botando nele logo, vai, mano. Calma aí, ó. Pô, 3 horas no mesmo cover, mano. Ele tava procurando o chefe. Ele tava procurando. RV, minha. Pô, meu time. Só se for 2x2. O time tá ruim ainda, velho. Colocou o time hoje. Mano, o único tipo que joga junto mesmo todo dia é eu e o Rap, mano. Por isso que quando nós vai 2x2 nós dá um trabalhozinho até. Difícil perder de lapada. Só pra cara muito nerd 2x2, joga toda hora igual o Dux. Mas tem tempo que eu não perco o Bizarro, hein? Nem lembrava, mas. É, mano, não tá uma lapada ferrada mesmo. Nós tá assim, tipo, entendendo no 2x2. Só que passou não é tão legal de jogar, né, mano? Não é um bagulho da hora de jogar. Vai abrir pra mim. De novo, tô na merda, rato. Sem capa, sem nada, mano. Ó, você ter pedido. Tem garagem. Mano, o emulador tá bugando muito hoje. Caramba, fui dar cover. Ah, achei que você ia dar cover, viado. Fui de bocão, mano. Ih, bora girar direito também. Caramba, fica jogando assim não, velho. Tô sem gelo, esse eu não fui. Pode. Podia pular. Ah, a mira dele grudou em mim. Double kill. Ah, tô sem. Mas não dá, tava sem capa e sem gelo, velho. É um capa o cara me dá. Vou comprar agora. Acho que eu tava dando uma seguradinha. Caralho, cara. Mano. De novo, sem capa, mano. É, fudeu, tu não tem nem arma de rush. É, toda hora, mano, não consigo jogar. Viado, é sempre assim, mano. Quando é contra cara nerd, viado, a gente fica rodando, a gente fala, bora jogar e morre, velho. Aham, se não dá um. A gente tem que ser mais nerd que os caras, viado. Que porra é essa? Que porra de jogo é esse? É, mano, ali no caso eu sabia, mano, porque essa tava sem capa. Mas. Ah, não. Ai, olha como que eu morro, Jesus, tem misericórdia, mano. Cara na direita, mano. Tá vendo? Não dá, velho, pra jogar lá. Não dá pra jogar do jeito que eu jogo. Parar a mira mesmo, mano. Não vai perder à toa. Confio, velho. Vai ficar na analógica. E não sai do cover nunca. Vai ficar ali até o final. Não
Meu Deus. É, que medo é esse, viado? Sai fora, mano. Olha, mano. Olha esse cara. Ai, bora. Vou jogar mais suave, mano. Dá pra jogar mesmo. Tô avançando não, mano. Pô, eu morri roubadão também. Sem capa, de novo. Certeza, o cara me deu 170 de algo e me matou, mano. Com capa dá quanto, Alvo? 90, né? Se eu tô de capa, eu não morro, mano. Nossa, tá no câmbio no abdômen, mano. Bora. Aqui, ó. Detei, detei, base. Vamos lá, vou jogar. Tá dentro, tá dentro, tá dentro, tá dentro. Eu não sei, não, eu não sei, eu não sei. Joguei difícil. Ah, bugou, bugou o emulador. Mano, eu tô com muito azar, rato, sério mesmo. Mano, eu tô com muito azar. Tá bugando demais, tem que reiniciar o PC como? Meu Deus. Aí, Tachi. China agora. É isso, vou jogar só a sua vaga. Nossa, é porque eu não reloguei nenhuma vez, né? É isso mesmo, não reloguei nenhuma vez, mano. Tá relogado por ideia. Mas tem tanto tempo você jogando? Ai, oi? Tem três partidas já. E eu não reloguei nenhuma, mano. Tá relogadinha, viu? Tá te botando a pilastra pra minha frente. Tô chegando. Fih, cheguei. Aqui. Ah, mano, que isso. Eu queria essa mira lá. Eu queria uma mira dessa, mano. Nunca vou entender isso, mano. Nunca, mano. Pra que é isso, mano? Uma mira dessa aí, o cara tem que matar 15. Toda hora. Pior que eu sou premiado. Ele vai matar a tua, eu pulo na frente e a mira gruda em mim. Desgraça, velho. Tô com a desgrama hoje, mano. Fiz meu coração, né? Se mudando. Tomei capa, né? Óbvio. Vai, mano. Vem, vem. Passa. Muito miado aqui. Um ficou, rato, calma. Dois, os dois, dois, rato, os dois. Relaxa, já foi. Vai dar, deu a volta. Ah, os caras são muito nerd, mano. Tá vindo aqui, tá vindo aqui, velho. Tá vindo aqui um. Você vai colar aqui, não? Rolei. Deitei. Boa. Double kill! Boa. Nossa, eu tô nem jogando. Bora, porra. É, ativou o replay, né? Tá, tá, tá. Não perdi que eu tenho mais, não. Meu coração, senhor. Não fica agora aqui. E calma, não tá dando, não, filho. Calma, se você demora pra botar gelo, é 25 mil. Mas é aquilo, tipo, pra jogar 4x4, mano, tem que os caras ajudar também, senão vai ficar tirando o bagulho não, que nós. Não, mano, eu não consigo, eu só consigo jogar se, tipo assim, eu tiver confiante no time, viado. Papai. E aí dá pra eu fazer o meu jogo, mas eu não tava zero confiança. Zero. Não tô falando nem pelos caras, tá ligado? Um relógio, outro muro aí, velho. Marquei, velho. Tá. Marquei. Não dei, não mei, não mei. O outro tá relógio, velho.
jogar nele, quer? O outro tá... O outro encostou aqui? O outro tá relógio, não, o outro tá relógio. Então vem, então vem. Vamos nele, não. Por daqui não. Vem, relógio. Tô muito ruim, mano. Porra. Fui de bocão igual um retardado. Foi eu, cara. Fui de bocão igual um retardado, mano. Tremendo trem nele, mano. Cara cagado, viado. Pior que eu puxei, amigo, só que tremeu tudo no coco dele. Tem que relogar, minha mira tá tremendo demais, mano. Demais. Eu tô ruxando, tá caindo pra 90 FPS. Ninguém consegue jogar assim não, mano. Tem que ter muita paciência, velho. Um dia o PC tá aparecendo novo, no outro dia. Foi mesmo. Parece que desgasta, sei lá que praga acontece, mano. Eu pensei que tivesse todo dia do mesmo jeito, mano. Eu vou ruxado, eu não vou. Deixa eu. Vem cá pra nele. Que isso, mano? First blood. Caralho. É o que eu falo. Viado, quando os caras rushavam assim, eu tava um. Eu tô falando, velho. Não adianta, mas os caras são os melhores contra nós. Colocou nosso time. Ele até que tá jogando bem, tá ligado? Não tá jogando mal. Mas só que comparado ao que tá fazendo aqui, acho que sim, velho. Com a gente. Vou ver se ele tá fazendo. Oh, chama. Eu tranquei. Vai pular. Vai pular. Tá os dois. Eu não tô esperando não. Esquerda tem, vai querer pular. Vai, Ness. Marquei. Tá, pula. O outro tá no abertão. Tô direito. Não ficou. Oxi, um foi direita, sozinho. E um foi esquerda. Oxi. Vem, bora jogar no Vitor. Não, tomei corte. Boa, famoso. Boa, vou... vem aqui, vou chamar a atenção se você matar ele. Amor, não, não tem... eu tô sem gelo. Meu. Também. Amor. Mano, vai ter que pular cada um pro lado. Se pular os dois juntos, vai grudar a mira de nós dois. Vou pular pra direita. Ah, você fechou pra lá. Suave, deixa bater. Pode ir, pode ir, pode ir. Vou deixar com ele até de frente, tá? Só vai. Vai esperar agora. Double kill! Agora grudou 10. Todo só o capa do Luiz Voto. É, jogar na calminha. Pá. Ele. Eu parei de mirar pra ele, ele nem quis estrepar, velho. Ele preferiu correr. Correu de frente. Jogar carrinho. Menos 100, calma aqui. Jogar nele. É os dois, tô vendo muito fácil. Amor. Deixa eu ver o calma. Boa. Double kill. Visão. Manda 10 lá, calma. Ô, Luiz. Agora quem é o chefe, o Tavares? Ah. Bora.
Tá on, Tavares? Aí, tá telando, né? Pera aí, viado. Acho que o chefe tá jogando. Tá 4x4 aqui, ó. Põe o carrinho. Ah, eu acho que ele vai com calma, viu? Ele só não queria, ele só queria jogar com o chefe, pra não deixar o chefe sem jogar nada. Tomando. Não tô conseguindo ver o calma. Vou relogar, calma. Relogar também, papo reto. O que tá fazendo? É, os dois ali se ferraram no final, viu? Pulei, botei 15. Ah, até salvar esse replay aqui. Muito bom. O que tá fazendo? Depois nós vai mais 5. Depois 10. Só pra te. Pra deixar ser zerado. Tem 50, mano. Ó, oh, eita! Vai com calma, meu. Que isso, gostei. E yeah, Tavares morreu, ué. Quer ir revanche, então, 6? Quer ir revanche, Sabonete? Oi? Suave, mano. Ah, tá, entendeu. Achei que você falou que queria. Fui mijar, tava mutado, eu pensei que eu tava falando. Bora, chamei o chefe aí já. É quanto, Tavares? O de sempre. O de sempre é quanto? 10. Bora, bora. É, cadê o fogo? Vou brotar o carro geral, puxar lá. Quem é tu, mano? Oi? Oxi. Mas quem é? Sei lá. Ué, não sei quem é. Às vezes, às vezes bota a cara no chão. Já volto a tomar água. Oi. Bora chegar no quarto. Quê? Depois bora chegar no posto de grupo. Bora. A cara do Luiz tá muito ruim, velho. Acho que é seu fone, Luiz. É o rato. Luizão, tá bom. Bota pra jogar. Ah, foi bom. Ai ai, go. Ah, não sou o chefe. Deixa eu bugar meu FPS aqui. Colocar no meu Suavix. Gráfico suave. O que você tá fazendo? Bora. Bora, bora, chefe. Cadê o chefe? Ele falou que ia fazer o quê? Cadê? Se quiser, tem uma pousada de 3 aqui, viado. Misto, x2. 3? Eita. Não, me dê 3, tá? E aí, Cauê? Ah. O que você achou? Achou o quê? Aí, bora na. Ele prefere de grupo, mas vocês é maluco, velho. Vai demorar muito. Três, aí, bora na. Ele prefere. Não sei, o chefe sumiu. Ah, então vai, chama o Cauã aí, qualquer um, mano. Sabonete. Ah, bota o Cauã aí. Ah, então bora, cara, fica on. Cauã o quê, cara? Tá fugindo aí. Ué, mano. Ah, ele tá em sala, velho. Oxe, aqui pra mim tá aquele tá on. Tá 6x4 já, lá. Mas o Tavares sabe. É, o Tavares que sabe, eu não sei de nada. Poxa, pra gente, aquele tá on, que viagem. Poeta. Eita porra. Poxa. Acha que tô. Google. E tem um Tavares. Os Tavares? Precisa pro chefe pensar que não será do canal na sala. Daí.
Oi. Quê? Eita, deu. Como que muda de carro aqui, mano? Como muda de carro é osso. Reloguei, já era, pai. Apesar que, né? Mirinha. Fiz meu coração se apaixonar nesse lugar. Tá estourando um pouco. Mas tá estourando. Já tá dando um cover. Mas não tem aqui no. Marquei outro. Meio aqui. Tá os dois aí, velho. Vai querer voltar isso, marquei. Vai pular rato. Você fala 2-0, cuidado. Tô rilando. Ih, fodeu. A beca morreu. Tá com gelo já. First blood. O arminha que deixa na mão tem hora, viu, mano? A arma deixa na mão tem hora, cara. Eu como não mato aquele. Não matei aquele cara, você deu 139 de dano e ele correu lá pra puta que pariu, mano. Tem que ver como que eu pinei ali, do nada. Olha que o chefe tá de Thiago. Também uma na cara e um no peito. É, alguém é muito AP. Eu dei 83 nele ainda, mano. Tem que, quando for assim, tem que um pegar uma AUG e outro pegar a minigun. Que era pra Bagina. Esquerda. Tomando tiro de. Caramba, tomei só peito aí, dá pra você matar ele parado, rato. Deve estar no morro. No morro? Aham. Voltou pro morro. Tá na aberta aqui, velho, chefe. Tipo, ele vai sair lá do outro lado. Aham. Marca lá. Marcar aqui. Marquei ele. Vai correr, correu pra ir de novo, ó. Só marcar. Pra direita. Vai morrer. Caralho, esse jogo aqui vai ser de psicopata até vendo. Double kill. Oxi, eu dei, achei que foi o que deitei ele. Doideira. Eu dei capa, falei, ah, deitei um caramba. Só fuma salada, eu quero. Ah, é, os dois foi o que tinha brigado, não é? O quê? Os dois brigou, não foi? Quem? O chefe do Tavares? Ou não, não tá ficando louco? Ah, foi verdade. Ei, brigou né? Não, o chefe ficou bolado com o Tavares. Skill on cooldown. Eita porra. Minha frente aqui. Vamos. Vou valorizar isso. Vai. Aqui ainda, dentro da casa.
Nossa, foi roubadão esse aqui, filho. Vou botar pra Gabizinho. Mano, sei quem é, mano. Tela preta. Valeu por avisar. Esse louco mudar. Só fumou esse na sacada. Nós ganhamos esse aqui, nós recuperamos que nós perdeu, né? Nós perdeu 12? Não, a gente perdeu 22. 20 e pouquinho, né? Ficar aqui, menos 110. Deixa eu ver aqui. Ah, mano, não contou. Tá menos 110. É o Clarence. 137 no crânio. Mano, apesar que tipo, o chefe e o Ratazano não é ruim, viado. Não. Mas, não sei, viado. Não sei se a gente continua jogando 2x2 ou tenta, tá ligado? O que você acha? Não sei, viado. Acho que dá de grupo dá, mano. É, mas o problema é que perdendo, ficar perdendo toda hora, tá ligado, mano? Não, pode ir. E querendo ou não, vai dinheiro, mano. Vai dinheiro, né, mano? Não é que nós não só pense dinheiro, mas querendo ou não, viado. Não, mas é um bagulho que a gente tá, porra. Se matando, é, mano. Vou ver com ele, se ele tiver pra ajudar a pagar, pai. Aí, beleza. Se for só nós, aí não vira, não. Vou deixar a capa de sangue aqui, vou ruxar, mano. MR, quer um de 20, mano? Oi, mano. Quer um pós-4 de 20? Eu pago 10, mano. Bora. Mas se você for ajudar nós, né, coloca você no time, é por causa que, não é questão, é, mano, é porque você é bom, Luiz, mas sei que acontece, velho. Aí, você capa aqui não, já? Não, mas eu não sei como é que ele foi jogar com você, não, mano. Quebrou no CD, velho. Quebrou. Quebrou. Ele tá mesmo sem, ó. Tá aberto, ó. Caramba, jogou muito ele agora. Ih, tá menos 100 não, dei cabo 84, deu 84 nele, viado. Oxi. É, menos 100 não, verdade, 84, menos 84, foi mal, mano. Double kill. Só deu um cabo de 84 falido. Deu um cabo de 114, muito peito. É, bora... Bora ver o que nós fazemos. Dá pra pôr um mobile no... O bom de um mobile no time é aquilo que você falou, né, Rato? Precisar dar uma nerdadinha, o cara fica atrás do cover de 50 anos. É, se o Luiz jogar como ele jogar full, postado, pô. E ainda mais que vai ser misto, pô. Então, é, eu acho que dá mesmo. Mas aí, então, no caso, nós teria que colocar outro mobile, né, mano? Ou só um? Tipo, é, dá pra colocar um, calma. Calma. Calma, tá um pouco melhor. Aí, tipo, nós testa os dois, tá ligado? É que o chefe. É que o chefe é um pouquinho melhor na postada, velho. Não sei porquê, mano. Um tiro o chefe, velho. Tendo 170. É menos perdido o chefe, sei lá. Calma, tem mais mira, mas o chefe é menos perdido. O chefe na melhor é muito bom, velho. Olha esse cara aqui, vai, mano. Eita porra, vou movimentar, morri. First Blood. Amassou, né? Oi? Me deu 15. Já amassou, né? Me deu 15. Eu tava movimentando, cara. Ai, nossa. Isso, né? Maluquinho. Eita. Ele fez isso aí bem comigo. Fez gelo e... Pra trás. Entregue, burra. Gelo, pra trocar? Não tenho. Oxi! Nossa, muito atrás do cover, mano. Meu Deus.
Mano, mas sim. A mira tava no peito do chefe pra mim, viado. Ele contou dois cabos. Mano, eu pensei que ele ia vir de doido, viado. Porque o chefe ia falar que tá miado, sei lá. Merda, mano. Ou ele mesmo me deu tiro. Morri muito cover agora, mano. Se tivesse um gelo, ia trancar mesmo, pra finalizar. Tomei só lata. Jesus. Morri. Nossa, eu joguei. Viado, eu joguei igual um boteco da Garena. Mano, você tem que ver. Meu Deus, tem que ver o que eu fiz agora, velho. 2x1. Padrãozinho. Valeu, chefe. Valeu, chefe. Mano, eu. Dá pra jogar no chefe, eu acho. Não dá tempo de chegar, não, rato. Tem gelo? É, não dá tempo de chegar, não. Que tiro. Um capa. Boa, ganhou. Nossa, mano. Jogou muito. Vai querer dar 12, aí vai pinar tudo, quer ver? Tá aberto. Pra nós. É, não pina nunca. E o outro moscou jogando esquerdona. Mano, eu joguei igual um boteco. Eu fiquei andando contra o muro, tá ligado? Pra ele dar a cara. Que morreu. Aham, eu fiquei andando contra o muro. Mas é dessa, velho. De uma hora ele está mil e outra hora ele pira tudo. É mesmo, mano. Eu fiquei só contra o muro, assim. Ele sabia que ele ia dar a cara ali, só que não deu tempo não. Tomei 10. Com meu cocão pra dentro do muro, tá? Põe, na próxima... Cadê o Luiz, tá aí? E o Cauã? Luiz, tá aqui, mano. Já vai achando 4x4 aí, então. Aí vai revezar. Chega comigo aqui, mano. Um tiro, agora é certo, tá um tiro. Se contou meus capas, tá um tiro. Fez zoeira. É possível. Vocês querem ir de 5 ou de 10 já primeiro, mano? Mano, de grupo tem que ser 10, velho. Aí. Mano, não sei. É, o rato que sabe, mano. O bagulho de japonês, o rato que não, sabe. Não, rato que sabe. Porque tudo é o que sei. É o rato que sabe agora. Eu fiz esse live, eu queria decidir o bagulho. Não, mas o valor. É, pode ser 10, vai, mano. Melhor. 5, 10. Esse negócio é aquilo. Perder, eu vou voltar pro DBT. É isso mesmo. Eita porra. Quem foi, mano? O cara me deitou. Ih, se trancamos ele. Não, calma aí, rato, calma aí. First blood. Que dó, mano. Vou deixar os dois. Toma. Mateu tava no analógico. Vou me dar movimento tudo. Tô movimento tudo agora. Bora. Tá quantos aí, mano? Acabou. Vamos ver se tá ouvindo. Acabou mesmo? Sim, Luiz, antes de você ajudar aí o apostado, então quase os 10. Ele pagou nossos 10? Não. Ih, caloteiro. Não, já tava casado os 10. Então. Lembra? Aí foi revanche, pô. Aqueles 10 daquele. Aqueles 10 de ontem, mano, ficou com você. Não, então não foi revanche, né? Foi, pô. Porque, então, cabeção. Você já tava com meus 10, lembra? Que você perdeu, aí os 10 eram meus. Já tava casado com seus 10 e os meus 10. Se vocês perdessem, você mandava 20. Então, meus 10 já tava com você, pô. Não, pô, revanche. Não, ó, vou deixar passar. Esquece, vou deixar passar. Mas, tipo assim, já é a segunda vez que já tem treta por causa disso. O MR tá ligado. Isso. Quando a gente pede revanche, a gente pede o dinheiro que a gente perdeu e o dinheiro pra gente ganhar. É, isso, certo? No caso, 20. Por isso que eu perguntei, é revanche? Porque se fosse só o X2 novo, não ia precisar ser, não ia, a gente não ia precisar mandar nada, porque só ia ser 10. Mas quando é revanche, viado, foi a mesma coisa que eu tava com o Tavares antes. É, foi revanche de 7, ele teve que pagar 28, porque a gente pediu 14. Foi verdade. É, quando é revanche, é o dobro do
mano. Vou deixar passar, eu tô explicando isso de novo, viado. Quando é revanche. Eu não entendi, não, mano. Eu não entendi quando... até agora, não, viado. Ó, quando é revanche. Quando é revanche. Deixa eu explicar, pra ele. Quando é revanche. Quando é revanche, mano. A pessoa casa o dinheiro da pessoa e o dobro, mano. Exatamente. É o dobro. Pra ela ganhar. Pera. Ela recupera o dinheiro. Ninguém vai jogar pra livrar, ninguém vai jogar pra livrar. Tipo, é, vou 10 agora. Pera, eu perdi 10 agora. Se eu for querer ir, eu vou andar de 20, mano. Eu não vou andar de 10. É isso mesmo. Isso que é revanche, mano. Por isso que eu perguntei pra tu: é revanche ou é um X2 desapostado novo? Não, é. Nós vamos pegar 4x4 agora, mano. Eu já vou Tu tá teiga, mano, não, eu ia entrar, mano. Eu ia, quer dizer, eu ia sair agora, mano. Eu ia jogar só uma, então. Eu ia sair já. Então, jogar você só vai uma. Sair agora ou você quer revanche? Revanche. Ah, pode pá. Vai chamar só o... Só que é o MD3, tá? É, só que é MD3. Revanche. Pode pá, pode pá. Revanche de 20 MD3, né? É. Pode pá. Espera aí, o Luiz. Vou casar aqui, mano. Calma aí. Cadê o MR? Oi. Vem. Pode dar gota, velho. Não, tem a revanche aqui. Agora não, no caso agora não, vai ser revanche agora. Deixa eu terminar essa aqui, é MD3 aí, esse caso. Lembrando que 7x0 é MD1. É, é sério, 7x0 é MD1, cadê eles? Isso aqui era assim, velho. 7x0 MD1, o... avisa lá. Quando eu jogava antigamente Play 2, antigamente 3x0 Kit Game. Aham, uhum. Mas todo bom, apostado velho. É 7x0 MD1, sabe, né, quando é MD3. Tudo. Sabia, não? É, todo é assim, já famoso, todos é assim. 7x0 MD1. Aí os caras têm que ver quando tá 6x0, os caras se, mano, faz de tudo pra fazer um round. Bota o pé. Fica mais pegado, eu acho melhor. Tem um aqui, velho. Tem um comigo. Um ah, tá muito Kawan, mano. Tá na base, Kawan? 144, tá os dois no meu pé, outro no meu pé. Outro vindo, passa aí debaixo de tu, viado. Alguém acha que tá debaixo de tu. Debaixo, debaixo ali. Tá vindo embaixo, viado. Ô, Jesus, foi perdido. Ele tá embaixo ali, olha. O Kawan vai vir aqui, ó. Olha lá. Nossa, um tiro. Ai, foi mirado nele. Mano, você só acerto. Viado, ó, 7 de vida. Caralho, viado, o Kawan tava lá, eu pensei que o Kawan tava esquerda com tu, viado. Já tava quase ganhando já o meu... Verdade, mini, use ele. Não, o Kawan tava de algo. É, alguém muito roubado, eu falo. Mas eu tomei código, pô. Então, o Tavares tava de mil e tava x1 comigo. Nossa, eu não vi ele a primeira vez que eu fui, senão eu tinha matado ele. Uma de 93 nele já, quando eu fui pular, quando grudou nele, o pau me matou. Ih, não jogaram aqui não, velho. Ai, eu morri. Nossa. Acho que caiu na sua frente. Ai, dado, mano, eu pinei muito, viando. Mano, eu pinei no cara parado, mano. Foi mal, mano. Mosquei essa mosquei. Mano, pinei muito essa tropa. Eu não sou de pinar assim. First blood. Calma, meu mano. Nossa, matou. Mano, eu dei uma pinada linda agora, viado. Eu peguei ele parado primeiro. Caralho. Raramente acontece isso. Aí acontece, vou né, pegar, mano? Vou pegar um aqui pra rotar o pedreiro. Vai, bora. Cara, já era, baixei um pouquinho a ciência. Cara, que é 2 horas. 3 horas, tem que dormir, mano. Tomei capa, cara. Odeio tomar capa assim no analógico, papo reto. Abre aí, qualquer coisa vai abrir aí, tenho certeza. Ah, tá, vai. Aí você tem, eu vou botar você pra me respeitar, você vai ver. Mirando em mim, ó, dentro do bagulho. Vai jogar pra você. Trancou. First blood.
tá contigo. Tá mesmo? Marquei. Double kill. Mano, eu posso. Eu não gosto muito mais de ficar mexendo nessa sense aqui, não. Por mais que eu. Pô, às vezes dá uma pinadinha, eu nem mexo. As portas já estão passando isso aqui. Eu só abaixei, eu só fui trocando de 1200 pra 1500 de DPI no mouse. Só isso. Vou testar 1500 se tá bom. Mas parece que aqui tá bom demais, tá quebrando. Tá bom, tava aí. Oxe, corre! Ó, joga. Aí, ó, bombão. Ah, mano. Ô, dei 2 capas, eu acho que eu vi a vida. É, ó, no outro. Cara, não é que tu. Mano, se tu não caiu, eu devia ter continuado atirando o controle. Caralho, viado. Que cara cagado, mano. Como é que eu faço gelo tá atrás do. Mudado em cima, mano. Oi. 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 Oxi. Hã? Ah, esse round não. Que? Eu tô no meio do negócio. É o quê? Negócio falando. Cadê eles? Ah, viado, você vai ficar. Um foi, um ficou, acho. Ficou aqui. Ficou bem. Tem um na casa, tem um na casa. Ok. Isqueira aqui. Menos 120. Eita porra, vai tá rilando. Ah, meu Deus. Ih, deixa eu rilando, deixa eu salvar já, pô. Thanks. Vai pular cerca aqui, ó. Só espera pra atirar, mano. Meu Deus, moleque horrível de ruim, mano. Se ferrar, mano, só joga desse jeito, viu? Que ruim do caralho. Olha como tem, viado. Como o cara pula ali, mano? Não sai ver o que eu vou ficar fazendo agora, velho. Mano, toda hora a mesma coisa, vai de um lado pro outro fazendo a mesma merda, mano. Ferrar, mano. Mano, ganhar isso aqui, não vou mais. Não, porra, chega, velho. Me estressando já. Vou jogar com os caras diferentes, já que eu já tô me estressando, mano. Correto. Quer nerdar, então vamos nerdar. Deixa eles lutar também, se ferrar. Calma aí. Deu bem. Vou jogar. Horrível, mano. Trancou tudo, né? Tô trancando aqui. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu chegar, calma aí. Tô miado, ó. Vou morrer muito, velho. Oi. Jesus, ah, mano. Não vou jogar isso aqui mais, não, mano. Porra, eu não vou jogar isso aqui mais, não, mano. Tá comigo já... aqui já, tô escutando. Algum lugar comigo tô escutando. Ah, cara, viado, aqui comigo. Não é possível, viado. Só espera, mano. Cuidado. Vamos pular, vamos pular. Vai, vai. E abre aí, ó. Saiu já. Saiu aí. Não tirou, ah, boa. Tá vindo inteiro. Só eu sou premiado, mano. Só eu. Sai fora, não vou. É sério mesmo, mato. Vou ganhar aqui, mano. Vou mais não, velho. Vou avisar já. Nerdar um pouquinho, ganhar, eu vou mais. Não. Ô, viado, não ruxa uma vez. Eu não vi eles ruxando uma vez, mano. Uma vez, se tranca, só corre. MD3 e espera. Não, acaba logo isso aqui, mano. Fora. Mano, eu...
Ele deve ficar passando raiva. Fora. Lá no bagulho, lá em cima, já vou direto nele. Dane-se. E parro do Ribeiro, cuidado. Ué. Tem um miradinho aí. Parro do Ribeiro, cuidado. Só peito, né? Jogou pra baixo um. Ele vai lá pilar isso, né? Comigo tem em cima, rato. Um solo tá aqui. Tá maluco, viado. O tempo todo, mano. Pra não atirar. Pulou dois. Pelo pneu, subiu pelo pneu. Subiu um. Só na... Ô, tá demais, ô. Pelo amor de Deus, mano. Você ganha, né? Mas tu. Olha isso, viado. Não, mais não, tá suave. Cê é doido, mano. Nossa, dei 10 em um ainda, velho. Se eu tivesse um pouquinho de mira, matava o outro. Ô, oh, vida. Ué, tô ficando tomar uma lógica agora. Eu vou pular um. Vai levar os dois em você, né? Já vi. Vem, já vem. Acabou. Tá quebrando o gelo. Segura. Se avançar em você, você avisa. Vamos parar na mira pra cima. Tá no gelo aqui. Tá avançando aí. Marquei. Tu e ele. São os dois aqui? Não, só um. O outro chegou agora. Tomei capa. Eu vou dar a cara se... Ah, tu vai dar. Um tiro. Um tiro? Aham. Uhum. Foi pro outro, boa. Vem. Só assim, ó. Só assim, ó. Tô jogando um certo. Desde a primeira partida, cara. Chefe contra o chefe tá jogando, movimentando pra caralho. O cara não tem o que falar. Não, eu também vou jogar assim. Só joga assim, cara. O que pode? Coisa dessa. Tapa nele, menos 80 aí, ó. Kill on cooldown. Miado, muito miado aquele lá, viado. Pedindo pra ele, tranquei um aqui. Peguei aqui. Boa. Só um miado. Ok. Quebra, só quebra, só quebra. Ah, toma, toma aqui, ó. Toma. Viado, ele tá muito bom, viado. O cara acaba meio matando muito. Oi? Tá com uma mira boa e não tá sabendo jogar. Se tiver tela na live aí, cuida aí pra eu não ir abaixar no túnel, viu? Fica de olho no bumbum. Vou querer jogar soviético, certeza. Não é nada. Os dois aí. Menos 80 aí. Ah, dois? Quebrando o gelo aí. Sim. Só tem com você. Relaxa, relaxa. Relaxa. Tem capa já. Corre mesmo, otário. Aí. Corre mesmo.
Tá dando a lógica aí. Cê é louco, é, Ana. É viado, tá beleza, tá com a mira e tudo, mas dá não, mano. Tá maluco, não sai do analógico um minuto, velho. Como consegue jogar assim, mano? Vou pular botando uma vez. Tá doido, Deus me livre. Se eu fico no analógico assim, eu tomo 10 toda hora. Eu nem vi tomar 10, velho. É agonia. Se não tiver de longe, viado, eu não fico na analógico. Bom, quer fazer minha jogada. Pulou aqui, ó. Pulou aqui, lá. Ah, emulador bugou, meu. Valoriza. Valorizei já. Valoriza. Vem pra fora. Suave. Aí, voltei. Direita tem rato. Ah, vi na pilastra, caralho. Tudo bem. Tá esperando aqui comigo. First blood. Aí, um round só. Tomou 15 no analógico. Flipei. 15. Caralho, tem que fazer esse skill. Combinamos. combinamos, é. Ele não passa, não, nem vou mais. Passa nunca. Ah, quando eu não vou, bonitão. Dei capa no K1, 83. Tomei capa, calma. Vamos lá, vamos. K1 tá esquerdo da casa, já vi. Eu vi. No meio da esquerda da casa. Segura, vou derrubar um. Ó, tem gente nessa cara aqui mesmo, vai tomar coisa, por favor. Vem, jogar nesse aqui que tá solo. Bora. Vem lá, mano. Vai. Correu. Joguei pra fora. Um entrou na cara de novo. Por dois. Um tiro K1. Um tiro K1 aí dele. Deu bem um. Galera, só dar gol logo. Dá, velho. Hoje eu tô pior, mano. Go, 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 go. Esperando só dar uns 20 segundos aqui, tá aí, pra frente. Sai daqui, quero saber de pior do mundo na cal, não. Eu vou pegar algo também, tava pegando menino. Eu vou pegar a minha faminha, se. Daí dá fome. Tá, pega fome. É, né, se fala. Mas famas é bom que você fica com um gelo e um capa. É. E é muito fácil de dar capa com ela. Aham. Uhum. Ela só não é. É difícil pra matar de 2x. Uhum. Só eu consigo, viu? Eita, desculpa. Eu tenho um vídeo dando 4 capas com ela de 2x. Só que, perdão, tipo, então. eu dei um tirinho, aí dei 2. Dei um tirinho e dei mais 2. Vai, passa aí pra você, vai me mostrar pra ele. Vai, passa aí. Não passa, né? Tem medo, né? Tem medo, né? Deitei o cara aqui. First blood. Eita porra, você tomou 15. Ele me atirou, virei, botei. Mano, o Kawan veio. Na hora que eu vi que ele tava de costas, eu atirei, já fiz gelo. Além de não dá pra saber se não viu ou se tá na loja. Fizeram gelo, viu? Pô, aí ó, perfei. Boa. Minha família mesmo. Vou dar um 150 e vou bugar a mira. Oxi, arma aqui pra arrancar colete. Menos 80 já lá.
Ah, já tô esperando aqui, ó. Um, acho que um passou mesmo, tem uma porta aí, um rio também pode. Pode ser dentro da casa. Tem colete sem capa, já, só mais fixo. Vai salvando. Não dá, ele trancou, desgraça, mano. Caralho. Vai finalizar. Ganhou desse outro, tá rimando. Olha, 175. Ele trancou por onde ia passar, mano. Falei, eu tava cuidando. Tava mais preocupado com você do que comigo. Eu dei 10. Tipo, você costa, apareceu, ele correu, né? Ele correu, fui, mano. Need equipment. Tem gelo, morreu. Se eu deito o carro ali, já era o ganho dele. É. Você vai tomar uma costa. Puf, tomei costa. É, o bobão. Mas não sei lá. Ó. Meu Deus. Tem um aqui, velho. Tá dando uma lógica aqui, velho. Por dois e dois, velho. Comigo aqui. Se pijar no gelo pra mim, tá ligado, né? Tá os dois aí. First blood. É, combinamos. Um de cada vez. Mano, o problema é isso, eu sou muito confiante, aí eu vou rushar, velho. Toda hora que eu quero tá rushando, mano, dá agonia ficar parado, mano. Mas eu tô aprendendo, fi. Ficar parado, rushar na hora certa. Deixa os dois embaçados, sem entregar a paçoca já era, mano. Pior coisa que tem, entregar paçoquitas. Mas o banho que dá pra se levar dois suaves se você jogar bem. Eu não vou negociar, não. Isso aqui não corra, não, você vai ver. Eita, tomei 15, rato. Poxa, o outro tava à direita, mano. Vou tomar, né? First blood. Olha, mano, cagão, mano. Toda hora a gente tá indo buscar os caras. Toma aí. Ó, meu gelo, você sai um pouquinho mais grudado. É, isso que eu faço, esse gelo sai colado contigo, você ia pular pra esquerda e... Uhum. Leve, leve, leve. Eu falo isso, esperar pra tirar. Ele foi seco, ele pensou que ia pro outro lado do gelo e voltou. Se o gelo sai coladinho, velho. Mano, eu passei, eu tomei 10, filhos. Eu vi que tinha direito, tá ligado? Mas deu nem tempo. Pulei já fazendo gelo lá pras costas dele, já pensando que o outro tava lá no. Fala direito. Calma de doença, né, mano? Eita, calma, dá. Calma, dá, já faz gelo, já. Tá, agora eu tô bem. Thanks! Calma, meio. Ele vai vir seco, ele vai tomar 15, mano. Fui dois meio aí. Deu bem um, velho. Boa. O outro correu. Só vou botar ele pra me respeitar um pouquinho, rato. Ó, finge que vai e volta, vai, pula. Pula botando, vai. Vou botar ele pra me respeitar um pouco aqui, vai, tá indo pro certo. Jogou pra base. Decapa nele mesmo, 70. Vamos botar ele pra respeitar nós um pouquinho. Tá muito soltinho jogando. Ele chorou daquela lá, que tava ele e o Luiz. Botei pra chorar. Vou jogar com você, mano, por favor. Se for X3 apostado, só casar, mano. Agora eu tô na apostada. Vou botar ele pra chorar um pouquinho, né? Caralho, ele me deu só. Lá, tá lá do fundo, passando, viado. Tá 2x, ele tá boa também, tá?
Ferrou, rato. Ah, filho. Tá uma parada no mira aí, ó. Peguei. Outro comigo. Tá o crarento. Ele não entende crarento. Que eu tenho também a mira, eu não sei, ele não entende. Ele acha que só ele tem, só ele comprou o jogo, aliás. Queria toda hora dar. Mano, eu queria toda hora deitar o cara no analógico assim, mano. Toda hora. Aí tem hora que, não... tem hora que eu tomo 10. E pra esquerda, as duas vezes que eu mato o cara no analógico, sempre pra esquerda, mano. Pra direita eu só me ferro, mano. Por que será, mano? Ah, isso. Pulo pra direita eu já morro no ar. Quando eu pulo pra esquerda, mano. Doideira, mano. Tavares vai ter que mandar 30 pra TTV. Aí. Eu tomei 47k, pô, MRI. Tá ótimo, vai. Não morre, gente. Ai, tomei costa, mano. Eu clipei isso aqui, vou te mostrar, mano. Você vai ver. Vou te mostrar. Minha mira na cabeça do cara não contou um capa. First Blood. Ah, ganhou, pô. 2x1 é. Café da manhã. Não, ganhou, pô. Tem que fazer. Aí, já entregou, já passou com a J1, ó. Aí, ó, que delícia. Olha o outro entregando também pro Lobotão. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha o gelinho. Olha, acho que é bom. Nossa, o cara segura o dedo e dá. Olha, velho, deu dois capos segurando o dedo, mano. O cara segurando o dedo e. Mano, o cara descarregou o pente, mano. Eu vi. O baile é cagado demais, mano. Eu falo pra você, mano. O cara descarregou o pente e deu dois capos. Eu falei, é, mas tu vai jogou pra jogo. Quando eu vi, é uma bosta. Deu nem tempo de se botar gelo, velho. O seu boto é morrer até do gelo também. Caramba, o bailezinho. Eita pena. Duvido, se eu descarregar o pente assim, não dou um capa, mano. Não dou um capinho no cara. Menos 50 aí, velho. E o outro caiu. Meu Deus, eu pensei que eu tava de algo e tava de... Ah, morri. Um tiro. Dei 120 no pau. Segura. O outro tá embaixo? Tô rilando. Tá embaixo. Jogar nele. Tá aqui rilando. Vou jogar pra ele também. Cadê? Ah, dei menos 70. Vai, calma. Pula aí, calma. Pula aí. Puta, subindo agora. Tá vendo? Tá, dei 100 nele. Isso, dei isso. Isso aí. Isso que eu gosto. Cara, eu pensei que eu tava de algo, velho. Eu tirei de 12 de novo. Aí é osso. O bicho é bom e a mina subiu. Eu tava falando que o Tabara Pereira vai ter que mandar 30. Mas o bom que ele entende, velho. Quem não entende é o resto aí. É revanche feed. É mesmo, verdade. Tem que mandar 30. Porque ele ganhou 10 dele hoje com o chefe, né? Aham. Uhum. É depois do rebate 20. Tô avançando no meio deixa aqui. Deixa vir. Tá aqui em cima. Sem nele, rato aí. E como não, o outro tá dando cover aqui. Ih, correu. Segura. Ih. Marquei os dois. Morri. Ai. Calma aí, velho. Um de um lado, outro de outro. Double kill. Eu tenho muito. Tô movimentando, dando um tiro de dom. Fiz um gelo bem na testa dele. Se querer, mulher, pra trancar, eu fiz gelo na testa do cara. Nada.
Agora eu deito ele se ele abrir. Você vai ver. Não, duvido ele abrir. Se ele abrir, eu deito. Agora deixa na capa aí, né? Quero ver ele abrir. Abre. Duvido se abrir. Ah, tá. Ah. Abri aí, toma 15. De long cooldown. Eu não sei os dois. Eita, preu. Ah, tava, parou de jogar em você e veio em mim, mano, cara. Não vi que tinha nesse gelo. First blood. Eu tinha feito gelo. Nossa, Deus. Vou dar dois assim, eita, eu paro. Tem esquerda, dá pra jogar da esquerda até o outro chegar. Eita, preula. Eita, vai com calma, Ratovski. Eita, com calma. Eita, deu capa, eita, mano. Não, porra, que dá pra jogar uma metrô com esses caras. É duro, mano. O cara tava trocando contigo, virou e me deu 10. Vou deixar você mencionar muito, não, acaba logo. Melhor, meu. Cadê o Luiz? Tá aí ainda? Tá nada. Bem, sei. Deixa eu ver. Tá. Que hora que é? Nossa, tem que trabalhar, mano. Né, eu vou. Vou ter que fazer live um dia assim, um dia não, senão eu vou morrer, pô. Fica comigo. Os dois? Não, só. Já gasto dois dias aqui. Sem aí, sem com você, Rato. Não tem como, meu lado bugou. Vem sem comigo também. Oi. Humilhei aqui. Oi, man, bota outro no lugar, velho. Tô capioma, vai tomar no cu, papo reto, mano. Tá pior. Tá com a pior. Mano, eu fiquei jogando com o celular bugado. Aí, fiquei jogando com o celular bugado, mano. Cadê o Luiz? Você não falou, pô, que tava. Se fosse no início do round, dava pra quitar, pô, no início do jogo. Você tá mutado, Luiz, não tinha que ficar sem dar carro, não, fi. Você tá mutado, você não tá bugado, não, Luiz, doente. É você que tá tirando ele ou é ele que tá saindo? Caramba, ele é que tá morrendo. Eu não faço as coisas, não. Toda hora que eu pego dinheiro de jogo, que eu ganho dinheiro de jogo, eu perco, porra. Tomar no cu, mano. Dinheiro não, fácil, papo vai... Ô, velho, bota pra me lagar, velho. Tô pior, mano, papo reto. Ai, gente, o rato, o que que eu falo, mano? Que delícia. Para de graça, mano. É apostado, Pedro. Mas é, mano, minha mira não gruda em nem... Cala a boca e bora. Agora você tá dando muita cara aí. É o que é como toda mira, né? Uma hora você tem que pinar um pouquinho. Uma hora toda na partida, né? Se for o caso. Cadê o emulador aqui? Qual, qual foi, Luiz? Luiz não fala nada, né? Ah, não, mano. Acho que vou ter que ralar aí, mano. Vai sair quebrando já? Acho que sim, minha mãe aqui tá pedindo pra me ajudar ela, pá. Não sei. Tu que sabe, pô. Tá, porque o Luiz vai, mano. É, senão eu vou pra sair. Luiz não vai, que nós ia chamar pra jogar apostado 4x4, só que ele não tá respondendo, né? Começa a outra, começa a outra aí. Vai outra? É, mano. Vai outra aí. Pessoa. Se fosse você, eu não ia mais. Também é, viado. Calma. Deixa pra amanhã, pô. Beleza. Deixa pra amanhã, pô.
É, mano, deixa pra amanhã, pra poeta, velho. Mano, calma. Mas amanhã eu começo de 10. Aí vai outro, eu não vou ter mais, mano, o dinheiro. Mas se você perder agora também não vai ter mais dinheiro, pô. Mas pelo menos eu joguei, mano. E amanhã eu vou, não, e amanhã nós fazemos ter mais dinheiro. Amanhã vocês podem estar melhor. E aí, se começar ganhando já, devolve. Pode ir, mano. Sem confiança mesmo. É nada de querer bagulho não, pode ir. Você que sabe. Estamos escutando aí, cara. Estamos escutando, né? Estamos escutando agora. Estamos escutando agora, né? O que eu tava falando comigo aí é mó cota aí, mano. Que eu tava me respondendo aí. Ah, tá bem de vez em quando que essa voz tava um pouquinho baixa. Bem baixa, na verdade. Às vezes não chegava nem sessão, papo reto. Eu não ouvi nada, não. Papo reto. Mas nem mesmo. Nem eu. Já falei, Pedro. Deixa eu voltar aqui, mano, pelo PC e ver se vai, velho. Aí vocês me respondem pra ver se tá saindo, mano. Qual vai ser que vai fazer, então? Vai 2x2. Foda-se, tá, dois. Aí, viado. Então bora, eu vou minha vai última, então, mano. Vamos lá pra minha irmã tá pedindo o celular pra sair. A última de geral, então, a saideira. Correto. É, conta tá agora, indo. Tavares. MD3, MD1, qual foi? Revanche. Só que é revanche normal. Não, 40 não. Revanche não. Ah, tá. 10. Revanche não. 10, então. 10. Normal, pô. A mesma. A mesma. De 20? É. Dinheiro de jogo, mano. Dinheiro de jogo vai fácil mesmo. Se fosse com isso, eu ia gastar com outra coisa aqui mesmo. Fute. Bora, vai. Vou minha última. Nem vou relogar. Chama pra sala, chama um MR pra sala, Tavares. Cadê? A MR me chama, tá bom. Chama. Vai com o chefe ou com o Cauã? Cauã, eu acho. É o Cauã ou o Tavares? O Cauã saiu? Tô aqui, pô. Cauã tá aí, pô. Só troquei de emulador, calma aí. Meu Deus. Deixa o chefe jogar, mano. Beleza, cadê o chefe? Chefe, tá aí, chefe. Chama o chefe aí pra... É a saideira, né? É, mano. É. Então eu vou vazar aqui também, pra trabalhar mais cedo. Ah, não? Bora, calma, move o chefe aí, o MR, pra ver se ele tá na cal. Visão, chefe. Chefe. Tá não. Aí, não. Fica. Vai, calma. Calma aí, então. Tô com muita, viu? Toma cuidado aí. O que você tá fazendo? Chama. Gol. É MD1, né? Não, MD3, eu acho. Suave. É 20, ele pegou 20. Deixa aí. Vai deixar aí. Não, vai ficar frio, não. Muito obrigado, meu amor. Pô, move ela pra cá de baixo, tá? Ué. Só pra não precisar ficar fazendo bug aqui toda hora. Ai, comprei. Mano, comprei o bagulho errado, velho. Comprou o quê? Era pra comprar cabo, comprei. EP. Merda, viu, mano? Dei 159 no Cauã. O maluco tá vindo aqui de mini uso aqui, velho. Morri. Derrubou com onde? Ele tá aqui, tá salvando na minha frente lá. Vai, foi pra sua direita. Eita, meu. Pensei que ele ia salvar, velho. Fez 2 de 159, mano. Ele ficou na onda pra não salvar aqui o dele.
Correto. Aí, como é que ganha um round? Ele tá fudido, não sei não, mano. Só eu mesmo. Eu tenho que jogar de fama de novo. Vou jogar sem clover. Bolado e tudo. Thanks! Eu aí, ó. Clareto do. Da moeda. Eita porra! Tomei 10. Tomei 10. Ah, pelo. Deu. Tá trocado. Cara, eu não troco não. Double kill. Isso aqui tá mais fácil que tomar doce de criança. Peguei, vou dropar um. Tá mais fácil que roubar doce de criança. Cagar. O outro tá com a mira boa, quer mexer. Aí depois fica ruim. Muito ruim. Doente. Ah, tá bom. Eu falei mesmo. Se ele que não quer pinar toda hora, aí é foda. Todo mundo pina uma hora, velho. Tá tudo essa casa aqui, qual? T20 no capo. Double kill. De fama, vou gastar de fama isso aqui. Papo reto. Mais fácil que bater em mãe. Oh! É zoeira, trava. É o solo. É o solo, foi mal. Ai, cara. Ela brigar com mãe por causa de comida, cara. Aí ele assim fica feio, foi mal, tava só. A brisa do sono. Dois comigo aqui. Nenhum. Virei pro outro. Tá aí no jeito. Rato morrendo pra mobile. 3, 2, 1. Caralho, só. Eu ia querer finalizar até umas horas. Filho. Ah, lá morreu. Boa, cara. É, tudo total, tudo total. É. Vai, calma, trocar de emulador. Caralho, ele correu pra porra. Vai. Tá ruim agora? Hã? Vai, calma. Apesar que eu dei 3 nele, ele não atirou, né? Vai, trocar de emulador de fama de perto é osso. Cauã com seus 233. Tá na mente dele já, velho. Nós entramos na mente. Aham, o que que eu falei? É isso que acontece. Ih, aquele bug lá, velho. Eu ganho, relaxa. Vai esperar pra tirar e tomar 15. Vixe, vai. É louco. Fala com ele aqui. O cara bugado. Pera aí, mano. Meu Deus, calma, você é o pior, você é muito analógico, viado. Sai fora, eu mano. Eu tô com a pior, viado. Deus me não, livre, mano. Pega a move. Eita! Você vai matar pega ele. Mano, esse. Pega a move do bug. É isso aqui. Pega a move do bug. Eita! Tá nem pra pular. Toma. Ele tá com muito ele. Eita. Corre, porra. Puxa.
O boneco tá com leptospirose. Tome, Tom. Tiro na cara. Movimentou, foi... É, não tem mais kit. Ó, o baixado vai rapidinho. Ah, tá na malícia, né, boy? Double kill. Aqui tá ou vai jogar? Você que sabe, mano. Nada, eu ganho. É 20 MD3, velho. Mais esse, só mais esse. Não é na equipe. Você, mas você avisou lá? Aham, deixa eu falar com ele. Vai lá, peraí. O emulador do rato bugou, mano. Tá correndo só aquele bug lá de correr. Nós vamos jogar esse round aqui. Aí qualquer coisa nós vai. Calma, nós vamos esse round aqui primeiro pra ver, relaxa. Beleza. Vou matar os dois aqui, ó. Pode ficar aí na base aí. Um tiro, um. Um tiro. Tem visão. Mira aqui. Capa de novo. Decapa no outro. Decapa no outro. Oi. É, papei. Sim, é. Vê se tá aí, dá pra jogar então. Pô. Pode deixar. Vai ter, vai. Falar com ele aqui. Não, Kita, pode continuar jogando aí, mano. Cara, o seu deu bug logo no primeiro apostado, né, velho? Nossa, mano, você é louco. Eita, porra, sai do bagulho. Logo no... E tela preta, internet, é, tipo, ping 16 lagado. Calma aí, a velocidade do homem. Muito engraçado. Um passou, o outro passou marcado agora. Ixi, tá sem colete, eu achei isso aí. Cai atrás do gelo. Bagulho ficou pra topinho. First Blood. Vai ganhando na loja, quer ver? Eita, calma aí, viu? Indo por pelas costas, calma. Pelas suas costas. Ele sabe que não, tá bom. Não, pô, ruja assim não, pô. Ruja assim não, pô. Tá morrendo. Boa, deu Kim. Tá na maldade, tá na maldade, mano. Cadê mais um? Acho que vai ficar. Cara, vai perdendo com um bugado, mano. Eu só não matei ele porque eu tava agachado, velho. Eu fui de encontro com o Patopinho. Se eu tô em pé, eu mato. Minha mira passou. Não dá certo tirar agachado. Só se você esperar pra tirar. Faz assim. Um tiro. Fazer não. Decapa no outro. Um tiro outro. Só matar. Dei menos 150. Você ganha. Se conseguir ir direto nele é a boa. Tá rilando agora. Boa. Agora ele tá um peido. Respeita o bugadinho. Fui de patopinho nas costas, não pode fazer isso não, tá vendo?
Respeita o bugadinho, querido. Parece que o boneco tá com derrame, cara. É horrível, você é louco. Pula pra você ver se não pula parado. É horrível, mano. Quando pula é pior, mano. O moleque é muito horrível, mano. Ele fica parado mesmo, mano. Que porra é essa? Mano, é muito ruim. Bug nada a ver, mano. Cada bug que esse jogo tem, mano. Puta porra. Eu fui direito lá, velho. Oxi. Tem um aí, velho. Um só contigo aí, velho. Um tiro. Mano, esse cara segura o dedo e dá capa. O cara todo torto jogando. Segurando o dedo. O vilão cara bugadinho. Pule, pule. Eita, pô. Olha. Eu vou rushar. Seja pra ele, mano. Meu Deus, mano. Nossa. Olha o dele do bagulho, mano. O cara espera você pular o bagulho. Ai, foda. Meu filho não para de chorar. Minha mãe daqui a pouco vai falar um monte. Olha. Fala que é o último apostado. Olha. Pera logo essa porra aqui, ganhar a última de 7-0 já foi. Correto. Se não relogar, será que ainda continua? Na outra partida? Continua mesmo? Ai, fora. Que bug é esse? Continuar, o bug volta. Tem um cara, velho. Ah, oxi! Ah, mano, é muito cagão, velho. É muito cagão, mano. Vou jogar colado com você, velho. Olha lá, mano. Quita aí, vai. Esse aqui tá agora. Um round só, pô. Relaxa. Eu mosquei. É isso, um round só. Eu mosquei. Bora, bora. Que? Calma aí, é minha, é a última, eu tô indo. Mas tem hora que meu filho pega pra chorar, não para um minuto, mano. Pra que isso, mano? É tudo. Comigo, direita. Dois tapas no marcado. Ó, o motor solto. Claro. Passou os dois, bobão. Meu Deus do céu. Tá do jeito, tá com rodinha, já. First blood. Passou um só, eu acho. Passa com o chute. Ah,
Matou. Nossa, tava marcado na boca. Morreu perto do gelo, velho. A bala tá aqui. Tá só tirando fogo. Perder esse aqui. É, se. É. Perder esse aqui na quita. Sentido já, velho. Eu vi, tanquei. Se não pegar na boa, não é ele. Tá em cima, hein, aí, rato. Tem um, tem capa do outro, cara. Ela. Viado. Matou. Acharam que ia ganhar, né? MD3, né? É. É. Cara, esse bug é muito chato, já você não consegue fazer nada, né, mano? Você quer tomar virada ainda. Minha última. Tentar acabar agora. Ó, porra, reto. A mãe é simulador de. Cara, tá falando. Mano, é. Vocês com seus bugs e o meu com o meu aqui, mano. É muito ruim jogar assim, porra. Você precisa ver como é que tava a minha tela aqui, viado. Muita sorte, porra, jogar assim, porra. Como eu jogo, mano. É muita sorte. Minha tela, meu buraco parece que tava com derrame. Caralho, eu disse, mano. Especial. Foda-se. Oh, calma aí, calma aí. O MR precisa ir logo, por isso que eu não. A gente não pintou. É a última aqui, eu já falei com os moleques. Fecha a câmera aí pra mim, não posso. Só fecha a câmera. Acho que eu vou cair aí, eu não aguento mais. Mas não faz isso, não. Vai acabar aqui, eu vou. Beleza, já fechei, pode deixar ele aí. Caramba, sacanagem fazer um bagulho desse. Correto. Sacanagem se fazer um bagulho desse, mano. E eu em live, ele vai começar a chorar aqui. É minha última, mano. Segura que eu já pego Chama. Ele. Segura, eu tô irritada. Já tô fazendo, tentando fazer esse menino dormir dentro da meia-noite. Ele não para. Chama aí, chama aí, mano. Chama. Beleza. Ai, ai, velho. Chamei. Que foi, papai, que você tem? Hein, meu amor? Que você tem, meu amor? Olha a hora que é. Hein, filho? Olha a hora que é, seu branquelo. Move aí, rato. Pô, não tem um cargo não, velho. Me? Isso é emulador, mano. É tão simples, pelo amor de Deus, velho. Frescura do caramba. Calma, é louco, velho. Ele é emulador, o que é que fica movendo isso? É frescura do caramba, preguiçoso. Vou dar alt tab, velho. Tem um meio aqui, velho. Não para, bora nele. Morri, tá? Vamos, tá com medo. Boa, outro tá de algo, ó. Caramba, você tá de algo. Oxi, morri, cara. Eita, Clarito! Não tem que acabar logo, é. E, ó, meu filho olhando. Oh, meu Deus do céu. Tadinho. Tadinho, tropa. Né, meu amor? Que você tá sem sono, rapaz? Olha a hora aqui. Olha o moleque é com os arregalados, mano. Hein, filho? Vai dormir, cara. Pega de quem é filho, né, filho? Mano, que isso, filho, que você tem? Coisa linda. Vai, ama. O cara quer começar a chorar. Nhê!
Deixa eu dar ardido na peixe. Tem dois aqui. Eita, também tá por aqui do homem. Eita, ih, fez ele errado. Foi esquerda, ó. Foi direito, esquerda, esquerda, esquerda. Direito. É. Thanks! Não vi, não morra, não morra, não morra. Relaxa. First blood. Muita. Aqui, não morro, já que eu tô. Tem que. Eita, ai que delícia, analógico. Nossa, meu filho não para de olhar pra tela, não. Tá bom, então. Quer jogar, pai? Quer jogar, pai? Ô, filho, olha só, olha a hora que é. Agora eu sou chefe. Mano, olha a hora que é, cara, como que pode. Você só não mataria do cão. Essa é a coisa mais linda, mano. Still on cooldown. Eu esquerdi aí. Você tapa nele? Mano, acho que dei 100 nele. Cagou muito agora ele. Ele vai parar pra rilar, o outro vai vir de louco, quer ver? Double kill. Pulei, mano, pulei tem dentro. Sat não, né? Eu dei uma dosada na cabeça dele e pegou só 74. Eu dei 84, né? Ele faz um gelo errado que dá certo. Fogo, mano. Né, filho? Nossa, mano, caralho, você perde o terceiro round também, hein? Você fica fudido de noite. Aham. Pede aí, o que, que você quer? Bom, tá, need equipment. Pessoal. Thanks. Bateu. Deu cabo? Mano, ele que deu. Não. Esse aí tá menos pé, velho. Morri. Caraca, um chegou aqui muito rápido, viado. Botou o foguete no bumbum. Tá, o dois é, velho. A vara do não pular nunca. Double kill. Calma. Cara, sei lá, se eu jogar igual esse cara aí, eu mato 20 por partida, sério mesmo, só aprender a jogar igual esse cara aí. Só strafe, o cara só espera pra atirar, não pula uma. Quando pula, morre todas, pode perceber, todas que ele pula, ele morre, mano. Pô, tô começando a odiar esse cara. Tá louco, meu. Tá maluco. Oxi, eu não tô nem não, eu não peço desculpa não. Quero que se lasse. Se quiser gostar de mim. Um tiro. Marcado no gelo, um tiro. E papo de 10 capas. Não dá, lenda. Você não tira. Ele é 20 de vida. Só jogando no pé. Ah, sacanagem, mano. A mira bombeou nos dois, não foi? Sacanagem, velho. Eu vou parar a mira. Sacanagem, a mira puxou no de trás também. E é carnaval. Mano, teve um round que eles rusharam? Não. Ah. Eu lembro. Aí nós fala, mas é ruim. Eu não falo mais nada. Ninguém vai ouvir eu falar mais nada. Esses podres ruins do caramba. Vai gelo na cara do e joga nesse aqui logo, vai. Vai. Vai, cara.
Caraca, olha o gelo, olha o que, que ele faz. Só um tiro. Vai, vai. Vou trimbalar em cima de vocês, vocês não vão esconder nada. Vai ser... A gente trimbala, eles peida, velho. Vai ser todas assim, vou trimbalar todas. Tá de 12 tu? Vou pegar. Oh, você quer pegar? Pode também. Pegar, não, pode pegar. Eu ia falando. Se... chega, é porque chega... eu ia jogar de água, você falou, vou trimbalar, pegar 12. Não, chega perto aqui pra você ver. Eu vou sair contigo. Sair trimbalando contigo. Poxa, mano, meu filho tá olhando pra tela desde aquela hora, velho. Sem parar, com os olhos gigantes. Mas não tá nem chorando. É, não. Ah, e assim que é bom. É, doido. Vem bala nisso aqui. Um tiro, já foi. Tá de cima da baixa. Tapa, dois tapas, dois tapas, dois tapas, dois tapas, dois tapas. Não vai, não vai jogar. É isso. Fiz o gelo pro carro, fui matar o outro. E se nós jogar, tipo, até contra cara bom, trem balando mesmo, sem parar, será que dá bom? O negócio é que, tipo, se tiver um cara igual a mim do outro lado, bom de algo que para a mira, fode. Agora em lugar apertado assim, só mais nós, viado. E mapa apertado só mais nós. A não ser que nós jogue igual nós jogamos do Jack, tipo 2x1. Pega o solo rapidão, depois você espera. Caralho, eu tô de 12 de algo, porra é essa? Passa o filho. Amigo aqui. Matei. Vem aqui. Double kill! Os caras estão brincando quando eu tô em bala, velho. Você tem que ver o que eu fiz aqui, eu deu até dó, rapaz. Eu falo, tem bala todas. Quer ficar esperando, vai ver. Tá dando os calma também, tá levando só. Nossa, é mesmo. Mas a outra aqui. Mas o Tavares tá patrocinando. Quem jogou? Não tem muito o que julgar. Quem jogou melhor foi a outra. A outra foi o Tavares. Tem respeito. Eu vi. Esperar duas capas, velho. Mano, só vou jogar 5 dos caras agora. Caramba, cara, dá tempo de respirar. Calma, eu sei que ele vai ali e fiz um gelo na testa dele. Pulei pro outro lado, dei 15. Ele de cima tomou 3 capas, só que tá com 2. Ele ainda matou com capa. Por esquerda, trabalhar. Tá bem, eu vou no meio ali fazer um gelo no muro. Mano, eu vou fazer isso olhando. Eu vou fazer um gelo por cima do muro e vou pegar um parado. Eita, com calma. Eita. Tá prendido. Olha, ó. Essa é nova. Tribalar aqui. Um tiro pro amigo aqui, velho. Tá trancado aqui. Por ele, não vai, sim. Não aguentou, um caiu. Outro aqui, velho. Subiu, já matou os dois. Deu por ele de bobagem. Pô. Tira, posta. Ih, vai se trancar, sabia? Essa lá dele, velho. Caraca, cara, que você correu, velho. Tem uma dano no sofá. Defeita a minha... Ai! Não! Tá aqui embaixo. Não! O cara nem tá te marcando, ele deve estar te marcando lá do outro lado. Pera aí, filho. Nossa! Calma, papá, tô vendo uma cara, louco! Não, chutou, não, para. Chutou. Ai, vai, só lata. Chutou. Ih, segotoso de pai, calma, vai já pegar já, filho. Tirei a câmera. Não, eu tirou o pendrive mesmo.
Manda no seu cu, caralho. Essa parceira aí vai cheatar do meu. Não, o Tavares ali. Me enfajou o Tavares ali. Tuf, grudou em mim. 3. Beleza, jogador. Você vai doer, meme? Vai doer, meme? Eu vou, mano. Eu vou. Vou por causa que eu vou ter que ajudar meu mãe aqui. Deixa eu cuidar do filho aí. Eu também, velho. Eu vou dormir aqui, velho. Tô capião hoje, mano. Você também vai cuidar do filho? Que isso? Ei, vai com calma. É nóis, rapaziada. Valeu, geral, colou na live. Valeu, valeu todo mundo. Tamo junto amanhã. Valeu, rapaziada. É nóis, rapaziada. Live. Fui.